Está começando mais um podcast Alternativa no Ar. E você que está aí, não se esqueça, compartilhe com seus amigos com a hashtag Alternativa no Ar, deixe o seu like e acione o sininho. E a nossa convidada de hoje, olha só que honra, gente, é conhecida como a dama da hotelaria no Brasil. Com uma longa carreira no setor, lançou a rede Tree, que é uma das maiores do ramo no Brasil. Tieco Aoki, muito obrigado por ter aceitado o ah, nosso convite. É uma honra estar com você aqui, com, os, com o pessoal que está vindo você hoje. É uma grande alegria. Obrigada pelo convite, viu? Tieco, é. é assim, eu queria, a, eu sei que a correria da senhora, né, de conseguir... Essa brechinha para a gente, senhora sempre no Japão, viajando o mundo, cuidando de todo é, é, essa, esse trabalho né, que a senhora faz, além de, de, do lado do empreendedorismo, do lado de, da empresarial, do lado do filantrópico, que a, senhora, que a senhora também faz, que a gente sabe, que a gente vai estar tá contando aqui para as pessoas né, que estão aqui nos assistindo, pessoas do Japão também que tem, é, se inspiram nas histórias dos nossos entrevistados, né? E, e uma e uma coisa que a gente gosta de contar muito é, é assim as origens né de nossos convidados e a senhora é japonesa mesmo nascida no Japão né sim e, e, e os pais da senhora veio de qual província é de Fukuoka vieram. Fukuoka é e, e a senhora veio para cá no Brasil mais ou menos foi com quando foi seis, seis anos mais seis para sete né? anos é. é e quando a senhora veio assim para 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 o Brasil qual é a lembrança, senhor, que a senhora tem assim de infância? Eu não tenho muitas, não. Eu é. acho que as pessoas acham que a gente lembra de tudo, né? Ah. Eu lembro de quando eu era criança, que meus pais exigiam muito que eu estudasse. Sim. Eu lembro que três anos eu ia para a escola de ballet, três anos eu estudava, ah, pintava, você fez também. Sim, Nossa. fiz ballet, pintava, caligrafia, participava de concursos. Então, desde três anos meus pais eram muito focados em estudos, né? Sim, sim. O concurso então, que a senhora falar concurso do quê que de caligrafia, de pintura. Ah. Eu não pinto nada, só pinto sete hoje. <laughs> mas na época eu pintava é, bastante, cantava, enfim. Cantava também. A, a senhora cantava. fez aula de música também, né? Mas depois, né? É. Eu, aquela época eu fiz, mas criança, né? Que participa uh -huh. de coral, essas coisas. E a mas é assim, tudo A, a lembrança curso. que a senhora tem. Assim, a senhora é aquela pessoa que, assim, lógico, que era muito cobrada. Nossos pais, né? Sempre antigamente se cobrava muito. Essa, essa questão do a preocupação com o estudo dos filhos, né? E e, e os seus pais eles Aliás, falavam, eu fazia balé. Fiz muitos anos. Ah, balé, né? E, e a senhora e a senhora assim, desde pequena, né, a, tem tinha uma preocupação muito grande já pensava assim diferente porque seus pais falavam mais o japonês, né? Então chegou no Brasil, quase não falavam português. Nada. É, e a, quase. Nada, né? Nada. E a senhora que assim até se preocupava desde pequena já de aprender o português para ajudar a traduzir para eles, é isso? É. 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 Assim, quando meus pais chegaram no Brasil, é, eu senti que eles não sabiam onde eles estavam, né? Não uhum. sabiam porque tinha parente que convidou, não é uma coisa que foi uma... Assim, fizeram uma pesquisa Sério? profunda para vir para o Brasil, não. não. Tinha uma tia que tinha tido muito sucesso era natifundiária e meu pai né não sei imagino porque eu nunca perguntei isso mas deve ter imaginado que tinha tia que viúva era viúva tinha dois filhos e tinha feito um é, é, tinha terra e tinha feito um patrimônio né é um pequeno patrimônio e uhum. meu pai achou né imagina uma senhora assim conseguindo imagina e e eles vieram para o Brasil, foi assim. Então, Aham. não tinha um estudo sobre o Brasil, não ah, sabia, que... não conhecia. E, naquela época, as pessoas vinham para a agricultura. Meu pai não entendia zero de agricultura, nunca estiveram na agricultura, Caramba. não sabia nem como é que as verduras <laughs> chegassem. Então, não é verdade, porque meu pai sempre foi é, técnico de eletricidade, sempre trabalhou em indústria, hum. nunca trabalhou, então, fora disso. E quando é, eles chegaram, não sabiam o que fazer, não entendiam português. Aí, realmente, eu falei: Nossa! Eu vi, eu senti a situação, né? Eu não ficava perguntando. Eu sou mais fechada, assim. E eu senti a situação e falei: Nossa! Eu acho que eu tenho que ajudar. E como meus pais sempre foram pró estudos, né? Uhum. E perguntaram se eu queria estudar. Eu falei: Claro, eu quero estudar. Uhum. Eu falei: eu Vou estudar rápido a língua, né? Na escola, para ajudar meus pais. Ah, foi assim, foi um sentimento de irmãos, responsabilidade. Eu tenho dois irmãos, dois irmãos. Um, nascer, um nasceu no Japão e outro no Brasil. É, então eu senti, assim, eu tinha um sentimento de responsabilidade. de dividir. Já está numa idade que você consegue dividir a responsabilidade, sim, sim, sim. porque a educação japonesa ensina as crianças a terem responsabilidade. Sim. Assim como os estudos é uma parte disso, Exatamente. né? E exigem, assim, de uma certa forma, as, é, é, uma diligência das crianças. Tanto que eu conseguia fazer as, co <laughs> fazer as coisas não porque eu queria fazer, mas porque meus pais queriam que eu fizesse e eu Entendi. achava que era minha obrigação fazer. Sim, sim, sim. sim. Então, a, agora, a primeira, eu acho que a primeira responsabilidade que eu senti foi de aprender português rápido. Olha que legal. E porque, foi assim. assim, eu fico imaginando que a senhora, é, a senhora era é, ainda uma é criança, né? E já ter essa percepção, né, de, de ver uma necessidade, né, que os pais tinham, né, essa dificuldade de aprender o português, de repente a senhora tomar a frente, né, é, de, de falar, não, eu preciso ajudar meu pai, preciso aprender logo o português para ajudá-lo, né? Então, isso é, é muito interessante, porque não, não são todas as crianças que têm essa percepção, né? Será? É. Acho que sim, é. acho que depende do, da situação que as pessoas estão, né? Hum. Eu acho que todo mundo tem alguns sentimentos básicos de amor, de responsabilidade, de dever, sim, né? Sim. Então tem, todo mundo nasce com isso. Então a oportunidade faz o ladrão, né? <laughs> é a mesma coisa. A oportunidade faz as pessoas colocarem para fora as coisas que precisam ser colocadas sim, sim, naquele sim. momento. Sim, sim. É, então eu achei que eu poderia ajudar, né? Eu falo responsável, mas assim, sentimento de querer ajudar, né? Sim, sim, sim. sim de ajudar meus pais a, a se entenderem, enfim, né, estar melhor. Porque realmente, acho que eles no primeiro momento ficaram muito chocados, não entende de agricultura, estavam numa fazenda da de uma, dessa tia, uhum. né? Não falava português. Então era uma situação que os pais não falam, você sabe que os pais japoneses não ficam sim, jogando sim, sim. problema em cima das crianças. Mas você sente no ar, né, que eles estão com dificuldade, então é, eu hoje Desculpa, interpreta como responsabilidade Mas na época eu não falei Não, e eu vou levantar essa bandeira Não é bem assim, eu vou ajudar Foi meio que meio natural, né? É, é. E... e naquela época quando a senhora Estava é, chegando no Brasil Depois a senhora foi se adaptando Foi já aprendendo português é, tinha uma convicção já contato com a comunidade japonesa ou Meus era mais... Meus pais nunca tiveram contato com a comunidade japonesa. Teve em Bastos, né? Onde uhum. a gente ficou, porque lá é a comunidade só de sim. japoneses. E, e é interessante como a, a ter uma foto da, né, da primeira escola lá que eu fui só tem nikes, né? E, eu, sim, e a professora sim, sim. era brasileira e, e todos com cara de japonês. Então, para você entender, né? E foi assim, e foi lá que meus pais começaram a se adaptar, porque no primeiro momento eles não ficaram fora, depois eles entraram numa comunidade e os amigos ajudaram muito, por isso eu acho o relacionamento, a amizade uma coisa extremamente importante. Com e eu aprendi também nessa nesse primeiro contato dos meus pais com o Brasil, né? Todos ajudaram muito meus pais e como é que plantava não sabe né? então eu acho que foi muito importante essa fase essa, da essa comunidade ajuda, japonesa é mútuo, né? Né? comunidade japonesa porque todos passaram pela provavelmente por uma situação similar né? quando chegaram no Brasil então e, e depois é, eu acho que foi é, meus pais depois quando eles foram para né, saíram para vieram para São Paulo ele não tinha tanto, sim. Ele não foi para uma comunidade porque estava junto com a tia que morava não dentro da comunidade japonesa. Entendi. Meus pais nunca fizeram questão que nós frequentássemos, porque eles queriam e... que já que está no Brasil, frequentasse escolas brasileiras, Entendi. né? Entendi. Então, eu não, nós não tivemos contato com a comunidade japonesa, mas meus pais tinham amigos japoneses que ajudaram ele muito. Entendi. Né? Tanto que meu pai foi trabalhar, quando veio em São Paulo, numa fábrica brasileira. Né? Ah. É. Então, sempre trabalhou com brasileiros, mal falar português, mas quem tem, eu acho que isso é muito importante, sabe, na vida. Sim, sim. As pessoas que têm é, uma profissão, uma técnica, conhecimento, isso é uma profissão, é muito importante, seja de agricultor, de eletricista, como meu pai era alguma coisa para a gente ser alguma coisa na vida tem que ser profissional conhecer Exato. profundamente alguma coisa porque lugar para trabalhar sempre tem o que não tem lugar para gente que não sabe nem isso nem aquilo não Exato. tem lugar para isso né então sempre tem falta de bons profissionais então tem que se investir e foi assim que meus pais sempre investiram nos filhos eu vou contar um fato interessante que eu não sabia hum. Porque, como meus pais sempre foram focados que os filhos que quisessem estudar, estudassem, meus pais importavam livros do Japão, material escolar. Eu lembro que era, era fácil para eles, né? Sim, sim. Mas eles importavam tudo o que eu quisesse. Eu lembro que tinha coleção de livros. Meu pais, minha mãe legal. ainda guarda essa uh -huh. coleção de livros Olha japoneses, né? Para criança. Olha que legal. Fábulas. Mas, assim, muitos, eles, eles mandavam. Trazer do Japão. Nossa. Então, imagina o sacrifício para sim, eles, sim, né? Com certeza. Então, os parentes dela né, mandavam e eu estudava isso. Então, era a forma de eu manter contato com a comunidade japonesa. Porque lá fora, uma escola brasileira e tal. Sim, sim. Então, o que eu acho é, importante é que a gente aprende com a família as, os princípios. Família é muito importante. Por isso, eu, eu fico, tomo assim eu fico muito preocupada quando os pais né é, principalmente de decassegue no Japão naquela antigamente né sim, agora sim. nem tanto mas antigamente o trabalho era muito difícil os dois trabalhavam e deixavam os filhos em casa numa escolinha sim. eu acho que a escola ensina uma série de coisas né mas os princípios da família aprende em casa então eu acho que tem que ter o convívio com os filhos é muito importante exatamente né? Então, é, não há nada que substitui o convívio da família, os princípios da família. Então, os princípios do meu pai eram muito rígidos, no sentido de ser aqueles princípios japoneses, né? Sim, sim. Que depois você pode perguntar, porque eu não vou ficar perdendo tempo aqui, mas é que sim, meus pais sempre dedicaram aos... que os filhos tinham que estudar com todo o japonês, né? <laughs> então, para isso, eles não tinham, assim, nenhuma... Então, eu nunca percebi, ao longo da minha infância desde que eu cheguei, desde criança eu nunca senti que meus pais nunca tiveram, não tinham dinheiro para mim, sim, para fazer é. uma educação assim do jeito que eu queria. Eu nunca imaginei, é. nunca mas nunca questionei tanto que eu fui nas melhores escolas do Brasil. Olha que legal. Porque escola de escola de, de estudar inglês. Eu falei para meus pais que eu queria estudar inglês. Porque eu tinha levado uma bronca da professora no ginásio, que eu precisava melhorar meu inglês. Eu uhum. falei, então, eu quero estudar inglês, escola particular, eu quero ser a melhor da classe. Uau! E aí, eu fui buscar, eu não sei nem como fui na, na escola, que é a União Cultural aqui na Paulista, que não tinha nada a ver. Cara, é mais caro. E eu vim com essa escola. Cheguei para meus pais e disse: Essa é a escola que eu vou estudar. Cara, a senhora que foi atrás. Fui atrás. Meu pai não, tu... meu pai, meus pais não sabem nada. Meus pais não sabiam nada. Nessa época, a senhora então já tinha vindo. Vocês já tinham vindo se mudar então, para São, São Paulo. Paulo. Aqui em São Paulo. Eu já estava no. Não, eu estava no colégio, na época de colégio. Ah. Né, ginásio. Foi aí que a professora falou: Me pegou no pé, você precisa estudar mais. Eu falei: Eu sozinha não sei estudar. Então eu vou procurar uma escola. Então eu fui buscar uma escola. E aí fui buscar essa escola não sei como eu já, acho que eu fui perguntando perguntando <laughs> e cheguei para essa escola e meus pais bancaram sabe hoje olha, eu falo legal. nossa eu se tivesse mais consciência das coisas talvez não tivesse ido procurar essa escola que é mais cara e era longe né então eu morava em São Caetano então mas olha que interessante hum. né Tia é, você você já assim você já se preocupava em, em correr atrás você sempre ia atrás né tomava essa iniciativa você falou uma coisa muito importante, que é essa coisa da educação da família, dos pais, né? Como você falou assim, na escola se aprende né, uma parte da vida, mas né, os valores se aprende muito em casa, é. né? Não só lá no Japão, hoje aqui no Brasil, aqui em todo lugar do mundo, acho que os, o, os pais estão trabalhando tanto, né? Que às vezes é, deixam sempre o filho com uma babá ou com uma, ou, né, com uma outra pessoa e, e acabam esquecendo de ter esse convívio para dar esse ensinamento. Então é, você que está em casa, olha só que mensagem muito importante aqui é, que a Dona Tico está falando aqui sobre essa convivência da família. Então você que está aí, ó, compartilhe porque a gente, olha, tem muita coisa, muita coisa legal aqui que a Tico vai estar tá ensinando para a gente, né? E Tico, é, esse tempo que você chegou aqui, você começou a fazer o inglês, né? Você falou, você foi atrás. É, foi tudo se, atrás. Nem sabia que era mais cara. Que assim, hoje você falou, hoje você vê que é mais, sabe que é mais cara. Mas o seu pai mesmo assim nunca nunca perguntar, nunca hesitaram e falando não, é esse que é? Foi lá então, vai lá e é, que eu vou. Eu não sabia nem quanto é. custava. Eu falei, essa é a escola. É. Mas que legal que ele, assim, eles assim, também viam, né? Esse, eu acredito ele hoje que a gente como pai, a gente, quando a gente vê um filho que tem essa iniciativa, né? Ele faz poxa, eu não posso jogar uma... Um balde de água fria nela, né? Vamos vamos jogar mais linha, né? Porque a senhora tinha esse, já esse fogo de conhecimento, de querer aprender, e ele sempre estavam com a senhora, né? É, e meus pais, eu acho que uma coisa que. Meus pais também eram muito ocupados, né? Eles Sim. não iam comigo, não iam procurar nada, eu ia virar sozinha. Mas é... uma coisa que eu sabia é que eu poderia fazer aquilo que eu quisesse. Uhum. Né? Assim, estudo, né? Sempre estudo. Porque. É, eles se dedicaram muito, sabe? Me colocar numa escola japonesa, quando São Paulo, eu levava meus irmãos para a escolinha japonesa. Ah, a senhora é... é a mais velha? Eu sou a mais irmãos. velha. Ah, então mais a japonesa. Velha. Na família japonesa, você sabe que os mais velhos têm responsabilidade pelos irmãos, Exatamente. né? Apesar de ser mulher, então, eu tinha que cuidar, ó, no... <laughs> cuidar dos meus irmãos. Eu falei porque eu, né? Eu falei porque eu, mas eu cuidava e eu levava para a escolinha mas aí quando nós eu entrei no você assim, um divisor de, de ar quando você entra numa escola um colégio né assim é, como é que chama no, quando você entra no ginásio você começa a pensar no seu futuro sim, eu falei sim. nossa naquela época ginásio né o que é que eu vou fazer o que é que eu quero eu Falei, falar ah eu quero estudar filosofia quero ser professora de filosofia filosofia é. caramba e aí, eu é, não sabia nem se ganhava dinheiro, não ganhava nada. Não, eu quero, porque em casa isso foi legal. Você uh -huh. faz o que você quiser. Sim, sim. Né? Olha que Pensa legal. o que você quer. E eles apoiavam. Que legal. Claro que se eu fizesse e falar assim, eu não quero fazer nada, eu acho que eu apanhava, é. né? <laughs> eu mas acho que esse, desde pequena a senhora não mostrou é, esse perfil Não, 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 mas, <laughs> não mas. Então, é, eu queria estudar filosofia. Então, para estudar para uh, ser professor de filosofia, eu precisava fazer o curso clássico. Né, naquela época tinha o científico e o clássico, Sim. né? Eu vou fazer o curso clássico e tinha normal, escola normal para professores. Então eu vou fazer o curso clássico. Aí pensei, nossa, mas eu tenho dois irmãos atrás de mim e, e estudar custa dinheiro Sim, e eu quero certeza. assim que eu me formar né, no colégio para fazer a faculdade eu quero estar trabalhando então, foi também procurar uma escola técnica. Eu falei: "Eu vou ser secretária, porque eu falava japonês, uhum. gostava, eu já estudava inglês, sabia inglês". Uhum. Então, a formação, estudo é muito importante, porque sempre o que me ajudou foi estudar inglês, né? Quando os outros só estavam na escola, eu fui para uma escola uhum. especializada. Foi escola de Nihongaku Nihongo, fui, uhum. né? E aí, depois, quando eu estava no, me formei no ginásio e ia fazer o curso clássico, eu fui buscar a escola técnica. Sim, sim. É, da Álvares Penteado, que me falaram que na época é a melhor escola para secretários e contabilidade. Cara, Aqui mas no no toda a cidade. Melhores, eu queria na né? melhor escola, <laughs> não? Né? Eu quero, porque já que você vai perder seu tempo, sim. eu pensava assim: não quero perder meu tempo, eu quero perder, eu quero aprender nas melhores escolas. Olha que legal. Aí fui fazer isso. Então, continuei fazendo inglês. Fui fiz O álbum espenteado. japonês já não fazia, não tinha tempo. Álbum penteado e fazia o curso clássico. Uhum. Então, era de faculdade. Meus pais ficavam muito preocupados, porque eu chegava em casa, eu não tinha carro, eu tinha ônibus, né? Então, levantava de manhã cedo, dormia à tarde, mas. Eu acho que é uma coisa muito importante os jovens saberem. Quando a gente é jovem, nada é sacrifício quando você quer fazer alguma coisa. Exatamente. A gente tem muita saúde, sim, né? Sim. Não tem problema acordar cedo. Os pais ficam com pena, não fiquem com pena, que os jovens têm uma energia interna muito forte. Exatamente. Né? Eu tenho que acordar, se acordava às 5 horas, tomava ônibus e dormia, chegava em casa quase uma hora. Então, eu dormia pouco. Então, mas era uma coisa que eu sabia que você escolhendo uma boa escola, você tem prazer de ir para a escola. Eu tinha prazer de estar é no né, secretariado, aí tinha, eram três anos, três anos também de curso clássico, e eu queria aprender muito, porque eu queria fazer filosofia. Então, eu acho que é muito importante dar essa opção dos filhos, querendo fazer o que gostam. Sim, sim, né? sim. Então, tem prazer, tem energia. Então, quando eu terminei, então eu. Eu queria ser professora, né? Aí, a, escola, a USP, eu falei, eu quero fazer, não quero, escola paga, chega de escola paga, uhum. né, chega de dar sacrifício, pedir sacrifício para meus pais também, claro que eu sentia que era, sim, né, não sim, podia estar tá dependendo dos meus pais, <laughs> e aí, eles nunca me cobraram, viu? nunca me falaram que não podiam pagar, mas eu sabia, né, a gente tem que ter essa, a família tem que ser muito aberta, sim, sim. mas ao mesmo tempo não... Cercear, sabe? Sim, sim, sim. Criar paredes para as crianças. E aí, quando eu me formei, aí a escola, a USP, que era a escola que não era paga, né? Sim. Mudou para a cidade universitária. Ah, sim, sim. É, e aí, então o curso clássico também todo ginásio clássico eu nunca paguei. Que era escolas públicas sim, eram sim. muito boas, né? Aí mudou. Eu falei: "Como é que eu vou fazer?" Eu, não, eu preciso trabalhar, quero trabalhar, porque eu tinha dois irmãos. Eu me formei em fiz o secretariado no Alves Penteado, para poder trabalhar. Sim, sim. E com a USP lá longe, eu não vou conseguir trabalhar. O que, que eu fiz? Ah, olha só as coisas na vida, eu acho que parece o um destino, né? A gente vai construindo o destino, mas eu acho que as coisas são mais ou menos direcionadas porque em frente a, são, a Alves Penteado, tinha a faculdade de São Francisco uhum, da USP, né, sim, largo sim. de São Francisco, era em frente, e eu sempre passava na em frente, e as matérias do da curso de filosofia eram mais ou menos similares para o vestibular, para o tinha matérias parecidas, sim, né, sim, sim. e tinha mais essas coisas que não tinha, mas tinha estudado no curso clássico Falei, eu olhei para aquela escola e falei, é você mesmo que eu vou entrar. <laughs> não é pago aqui em frente, dá tempo de eu trabalhar <laughs> oh, é, e tudo, e foi assim. Mas na USP, quando a senhora entrou na USP, foi em filosofia ou foi na... como fui a, na São Francisco. A, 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 fez direito também, sabe? Então, fez o direito, não fiz a filosofia. Então, acabou fazendo, indo para o ramo é, de direito, é, né? É, fiz o direito, oh, porque é era longe, né? Uhum. E aí, olha só, eu volto a dizer, estudar é muito importante. Hum porque aí eu falei onde eu vou trabalhar né Você abre o jornal eu falei, ah, o primeiro emprego né onde eu vou trabalhar lá ah, eu quero um lugar que possa usar meu inglês Sim. que seja uma empresa boa né que eu possa aproveitar o que eu aprendi até agora fui bater a porta da Ford tava precisando fui lá na, na Ford. Ford tá precisando de uma secretária executiva Uau. cheguei lá é Cheguei lá e falei, olha, daí mandaram eu escrever carta. Eu nunca esqueço, foi a maior vergonha ah. que eu passei. Mas escreve uma carta né, no teste. Tá bom. Quando eu te escrevi, ah. eu tinha que fazer com uma cópia. Só que eu tinha colocado papel carbono do contrário. Ai, meu Deus do céu! E aí, mesmo assim, eu acho que a carta estava boa, não sei. Uhum. Que eles me contrataram assim mesmo. Mesmo com o erro, eles uhum. me contrataram na hora. Nossa, mas a, a senhora, o primeiro trabalho a senhora já foi como secretária ah, sim. executiva? Sim. Caramba! Por isso que eu falo, é importante você estudar. Mas, assim, lógico que, é isso que a senhora falou, né? A base que a senhora teve, né? De pequenas, fala. sempre estudou, sempre leu, né? Sempre tinha muito, sempre foi uma, é, assim... É dentro de, de, de informações, né, de estudo, assim, é, a senhora sempre gente atrás. não tinha né? nada disso, né? Você é. que está falando. Não, assim, só a senhora ah, falar, eu estou vendo. Você que está falando. Vendo que a, a senhora, que tá falando. Não, uma criança normal. <laughs> não, eu sou uma criança normal. Ah. Né? Não tem nada disso, é uma criança normal. E se você deixa a criança fazer, eu acho que a criança faz. Aham. É que a gente tem, hoje, principalmente, carrogou né? Você quer proteger demais. A criança. Ah, a criança coitada, a criança coitada, criança sim, sim, coitada. Sim, sim. Ué, as crianças, antigamente, sempre... Olha, sabe, não é que sofreram, as pessoas fizeram o que tinham que fazer. Exatamente. Entende? Então, é, eu, assim, eu não tenho pena. Eu tenho pena de criança que não tem oportunidade de estudar. Uhum. Isso eu tenho sim, pena. Sim, sim, porque sim. as crianças precisam ter sim, oportunidade de criar o seu futuro, sim, né? Sim, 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 sim. Isso sim. Mas de dar duro, não. Ué, também dei duro. E daí, né? Com certeza. E a gente esquece. Vira, é, adubo pra gente. Sim, sim. Eu sim. acho que tudo que a gente aprende na vida vira adubo. Então, não tem importância, né? Não vai dar trabalho forçado, mas eu ajudei meus pais. Esse adubo que a senhora fala um dia vai dar flores, vai dar frutos, sim, né? Com certeza, sim. né? Não é perdido, né? Não. Né? Estudo nunca é perdido, né? Então, foi assim. Foi assim que eu consegui meu primeiro emprego. Caramba. Meus irmãos nunca trabalharam assim, até se formar na faculdade. Aham. Eu ajudava. Então, Caramba. aí todo mundo é everybody happy. E, e a senhora é, trabalhou é, como executiva? E aí a senhora, nessa época, ainda estava fazendo faculdade ou já tinha se formado? Já fazia, fazia a faculdade. Fazia, em paralelo, fazia a faculdade e trabalhava sim. como secretária executiva. Sim. Normal, né? Todo sim, mundo sim, faz sim, isso. Sim, sim. Aí depois a senhora se formou, é, em, na, se formou tirou a carteira da OAB. E, e foi em que momento da, da, da vida da senhora que a senhora resolveu se naturalizar brasileira? Ah, então, porque na faculdade naquela época precisava se naturalizar. Ah, já precisava ser naturalizado. Ah, então, eu, então o, o motivo que a exigência. senhora se naturalizou foi uma exigência da faculdade. Não, da faculdade não, da OAB, né? Ah, da, que, desculpa, da OAB. Ah, entendi. E, e, e a senhora, quando estudou, é, se formou, a senhora depois foi para o Japão fazer, estudar na Universidade de Sofia. É Sim. isso? Sim. É, mas lá, a Universidade de Sofia era qual segmento lá? Era? Internacional. Internacional. Era administração, né? É. Que no caso... Como era a administração japonesa? Porque eu queria conhecer mais, né? Porque eu tinha estudado japonês, eu conhecia um pouco da cultura japonesa, a gente não, eu nunca tive amigos assim muito japoneses, a outra, tinha um ou outro, mas sempre convívio de brasileiros. Então, eu queria conhecer um pouco, né? Entendi. Então fiz administração que lá na coisa tem internacional que aprende administração japonesa e tudo e foi lá estudei morei numa num convento de freiras nossa sério é, mas lá em, Tóquio. em Tóquio. Tóquio Tóquio Sofia Tóquio né é foi muito legal eu acho que é bacana né? foi uma legal. experiência bacana com as freiras e eu vi como ah. as freiras vivem né ah. então eu acho que é muito importante a gente ter experiências diferentes na sim, vida sim. E, e essa ida da senhora para o Japão, foi a primeira vez que a senhora foi depois, que, que se mudou para o Brasil, ou já tinha ido outras não, vezes no Japão? Não, não, não. primeira vez. Foi a primeira vez? E foi engraçado que a primeira, ah. no dia que eu cheguei, ah. tinha tido terremoto. Terremoto? Eu, eu não sabia. Aham. não sabia que era terremoto. E estava no hotel. E eu vi que balançou, né, muito a cama. E eu levantei da cama, olhei debaixo da cama, falei, deve ter alguém debaixo da cama. Ah. <laughs> Eu falei, fiquei assim. Não tinha ninguém. Fui dormir de novo. eu não um terremoto leve, mas todo dia tem terremoto sim, no sim, Japão. Sim, sim, Aí sim. perguntei para o meu amigo na manhã seguinte: falou, não, era terremoto. Aí que eu levei susto. Nossa, aquele terremoto. <laughs> mas pensei que tinha gente embaixo da cama. Ai, que legal. E e esse, esse quando a senhora fez a faculdade de Sofia, foram quantos anos mais ou menos que a senhora ficou? Não, eu fiquei um, um ano. Um ano, um ano que na faculdade de Sofia, né? E, e foi nessa época a senhora também, lá no Japão, é, foi, se casou com, com o senhor John Hawking? Não, não, foi depois foi depois. depois. foi depois? A senhora chegou a voltar para o Brasil? Sim, voltei. Aí, quando foi novamente, que conheceu e, e casou Não, conheci ele aqui. Com... Ah, conheceu aqui no Brasil. É, porque eu comecei... Então, eu... É, foi assim. O... A escola foi depois, né? Eu conhecia a empresa que eu trabalhava, fez parceria com a empresa do meu marido, e... E eles me contrataram porque eu precisava de alguém que falava três línguas. Ah, japonês, sim, sim. português e inglês. Ah, sim, então, sim, foi sim. assim. E foi um amigo meu que me chamou. Sabe, as coisas na vida acontecem por acaso, né? Uh -huh. Foi um amigo meu que me pediu. Eu falei, ah, não, eu não vou, eu estou tão bem aqui, né? Estava na, na Ford, aí Não vou, mas ah, insistiu tanto, fui lá. E foi aí que eu conheci a empresa, muito legal e tal, conheci, um dia eu conheci meu marido. Mas ele foi lá para porque eles tinham um de vento, né, ajudava. Sim, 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 sim. E a empresa e é que achou que era importante eu aprender também sobre a administração japonesa. E aí eles me convidaram para estudar ah, na Sofia. É, na Sofia. Ah, me entretinho. botaram num convento para ficar lá quietinha. <laughs> foi legal. Mas e aí é. depois voltei, continuei Entendi. trabalhando, uh -huh. né? E eu acho que eu sempre fiz mais do que, como o Hundi fala, né? Sim, sim. É, exceder as expectativas. Isso sim. é muito importante. Isso é, é não fazer as coisas porque as pessoas te mandam fazer sim, sim. e não esperar que as pessoas te peçam as coisas. Sim, né? sim, sim. Isso eu sempre tive. Isso é uma, um jeito de fazer as coisas, né? Tanto que meus pais nunca pediram nada para mim. Eu sempre fiz aquilo que eu achava sim, que sim. era devido e entregar mais. Entregar mais. É, não porque você quer você, a gente se preocupar muito com o outro, né? Eu sempre tive essa questão também com meus pais, que eu aprendi por me preocupar com os outros, cuidar dos outros, uhum. cuidar de outros, cuidar dos meus irmãos, cuidar de mim mesma. Então, o cuidar fez sempre parte da minha vida. Então, quando eu trabalhava na Ford, eu tive a oportunidade de crescer porque eu fazia mais que os outros, fazia mesmo. Tava secretária, férias, me chamava, ah, vou lá, te ajudo, né, na diretoria e então. tal. Então, eu acho que a gente tem que estar sempre preparado para, não digo oportunidade, porque não, eu não fazia por oportunidades, para fazer mais. Sim, sim. Não esperar certo. que as pessoas te cobrem. Eu não gosto de ser cobrada. Sim, sim, sim. E foi assim que eles acharam que eu tinha competência, né? Então foram me dando mais responsabilidades. Era uma empresa japonesa também, né? Era uma empresa, a gente já né? Brasileira uhum, e japonesa. japonesa. E, e assim, assim, por, no Japão, né? A gente vê que hoje nem tanto, né? Mas naquela época, assim, mais alguns anos atrás, é, esse, essa a questão da mulher, né? Dentro do mercado, nesse mercado empresarial, é, a senhora chegou a sentir algum momento, assim? De que, ele, assim, não, ela é mulher, não, então vamos segurar um pouquinho? Ou ele sempre deram essa abertura? Que a senhora ah, falou, sempre conquistou. A senhora Meu sempre marido conquistou. morou fora, né? Muitos anos. Aham. Né, pelo governo japonês, ele trabalha o governo. Então, ele tinha uma visão mais diferente, Totalmente ocidental, diferente. né? Totalmente diferente. Olha, que legal. Então, ele deixava as mulheres passarem na frente, no elevador. Mas isso era dele, era, Sim, né? Que, que legal. E sempre quis promover mulheres na empresa. É... gostava muito de filmes americanos, uh -huh. então gostava muito de vida ocidental. Então ah, ele tinha essa visão, que... era muito crítico, né, das coisas que ele sim, achava sim. que era. Ele amava o Japão, amava os... as tradições, os costumes, os valores, mas tinha coisa que ele criticava. Entendi. É. Então com ele, assim, as mulheres, ele achava que as mulheres tinham potencial. Ele admirava todas as mulheres que trabalhavam, que faziam um que, que dava um resultado hum. ele gostava de ver mulheres fazendo um bom trabalho então ele meu marido mesmo ficava é, chateado de eu não estar tendo a oportunidade de aplicar aquilo que eu aprendi na São Francisco ele achava porque ele era também advogado ele era formado em direito né na Universidade de Tóquio então eu sabia o que, que era uma universidade forma né? de valor para as pessoas que tem que ser aproveitadas. Sim, sim. Então eu comecei, né, depois de casada isso, ajudar na empresa. Sim. sim. E fazer coisas assim, coisas com o Brasil, né, não de direito porque no Japão não poderia, mas coisas sobre o Brasil, ajudar uma coisa e outra. E ele gostava muito de. Oh, então ok. eu acho que os homens, eu tive essa oportunidade. Oh. Desculpe porque meu marido tinha essa visão de que mulher o trabalho da mulher era muito importante sim, sim. E, mas ela era muito realista a minha amiga Sumiko que você conhece ela sempre lembra que quando ela, eu convidei a Sumiko para ir trabalhar no Japão ela trabalhou ah. muito tempo no Japão ele disse olha você não esqueça que você está no Japão você é filha de imigrante brasileira mulher no Japão, com tudo isso, você tem um handicap muito grande. Olha que legal. Então você seja, procure ser melhor, dar o seu melhor, para provar que não é o background, nada, é a sua competência sim. que faz com que você possa contribuir para a empresa, e foi isso que ela fez. Sim. Meu marido falou isso na lata para ela quando ela foi. Olha que legal. Eu acho que é bacana, porque ele sabia da realidade, sim, sim, e ele sim. foi quebrando as barreiras. Sim, sim do que ele não achava certo. Mudança de paradigmas, né? É. Olha. Que... E é muito legal. Eu aprendi muito com ele. Deixa eu contar uma, fa... uma coisa que é muito importante para quem está no Japão. Por Sim. Assim. O japonês não é de falar. Sim. Você tem que entender as coisas. É. E eu acho isso é um valor. Eu acho um valor tão bacana porque não briga. Hum. Porque o brasileiro, o ocidental Está acostumado a falar tudo o que pensa. Bah, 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 e outro também. Bah, bah, bah. E todo mundo fala e todo mundo briga. E agora, por internet, todo mundo fala o que quer, uma é de bobagem. Para que isso? Porque tantos elogios. O japonês também não fica rasgando elogios. Porque ele acha que não precisa. Sim, sim. Né? Você tem que saber quando você faz bem feito. Né? E se orgulhar daquilo que você faz. Então, não é os outros que fazem você, é você que faz você. Então. Para mim o japonês tem isso esses valores eu acho muito importante, sim, né? sim, sim. Então, uma vez eu fui com meu marido, que ele falou: "Você vai comigo, você tá aqui comigo, mas você fica quietinha, não abra a boca". Ele sabia que eu sou metida, né? Não abra a boca, eu falei: "Tá bom". Porque eu vou renegociar um novo contrato. Ela é consultora renegocia, Falei: "Tá bom". E aí conversaram, conversaram, eu fiquei quietinha e quando chegou no carro, eu falei, escuta, você manda eu ficar quieta, mas eu tô aqui querendo saber o que que você negociou, porque em nenhum momento você negociou nada. Ah. Você não falou de contrato. Eu quero saber como é que você não negociou. Eu falou, não. Você viu que ele falou para mim que no ano que vem ele me convidou para voltar para ver o Sakura do ano que vem. Isso significa que ele, que o contrato está Feito, Fechou. fechado, porque hum, só poderia vir ver as cerejeiras, né? Se eu contrato, tem o um contrato, senão sim, eu não sim, volto. Eu acho aquilo tão poético, uma forma tão delicada, não, tão, nossa, que interessante. tão bacana uhum. de você falar as coisas, expressar as coisas. E da mesma forma. Isso era uma resposta positiva. Você pode dizer as coisas negativas de uma forma que você não machuca as pessoas. Exatamente. Olha então, o é... Japão tem muitas coisas boas que nós, brasileiros, podemos. Tem muita coisa ruim, mas tem muita coisa boa sim, que sim. é principalmente de não brigar, de jogar as coisas na cara. Eu sim, acho isso sim, muito sim. feio. Porque quando você fala, você pode machucar. E a pessoa machucada, ela. Muito, magoa muito, mas se você dizer, olha, eu acho que talvez você possa fazer alguma coisa melhor numa próxima oportunidade, mas vamos mantendo contato, vamos fazendo. Você me liga quando você tiver uma ideia nova. Isso é legal. Mas do que você falar, pô, você é uma porcaria, você acha que eu vou te contratar? Não! <laughs> Pensa bem. Verdade, verdade. Né? Porque animosidade cria animosidade. Exatamente. Briga cria briga. E bota as pessoas sentir mal. Então. Eu acho que o Japão me ensinou muitas coisas. Então, até eu queria te falar, porque eu não gosto de falar coisas íntimas, você sabe, não gosto. Porque eu acho que o tempo que a gente tem é muito curto, né? Para tudo. Sim. Acho que a gente tem que aproveitar o tempo é, para compartilhar aprendizados importantes na vida. Sim, sim com, certeza, né? com certeza. E tem tanta coisa que o brasileiro tem para compartilhar com o japonês. Né? Por exemplo. Você vai no Japão, aquelas pessoas sisudas, né? Que entram na reunião, parece que já vai brigar com você. Né? Mas é o jeito deles, é o jeito ah. deles. E o japonês, o brasileiro, tem aquele jeito acolhedor. Eu tenho certeza que os japoneses gostam. Sim. Gostam. Então, não importa se o outro tem cara de sisudo, você não tem. Você faz valor, né? Faz valer a sua empatia, né? Quando levam uma porrada também, dá um sorriso. Poxa, você podia falar melhor, né? Por exemplo, eu faço isso. Ontem eu tive uma reunião com o um japonês. Uhum. Né? E eu. entraram tudo meio fechado, assim, né? Mas eu falei: não, olha, vamos falar de acolhimento, de empatia, não vamos só falar, né? Vamos combinando como é que a gente vai fazer um. um como é que chama? Um painel, né? porque são, a gente é diferente, para vocês darem certo, precisa fazer isso também, sim, sim, assim, sim. falando de uma forma delicada, né? E eles foram quebrando, entendeu? Porque eles viram que também eles não querem fazer assim, mas é um padrão que eles têm no Japão, que se eles não fizerem assim, eles são, né, são incompetentes. Então, mas se que estão no, Japão, no Brasil, aproveita. E foi tão legal que depois da reunião, falei, olha, vocês estão aqui, vocês vieram, minha equipe fez um monte de comidinhas aí para vocês comerem, e você, como bom japonês, não vai comer, vai embora. Faço questão que vocês comam e levem para vocês, levam ah. para o escritório se vocês não quiserem comer. Uh -huh. E eles pegaram e levaram e ficaram super felizes. Ah, é que legal. Você entendeu? Eu acho que a gente não é só aceitar que as pessoas são daquele jeito. A gente tem que, sabe, fazer com que as pessoas tenham mais abertura. Se eles não quiserem, tudo bem, mas sim, eu não sim. perco falando. Sim, sim, sim. Né? sim. Eles ficaram tão felizes, e levaram, sabe, tinha pãezinhos, doces e tal. E eu fiquei feliz porque minha equipe preparou e ninguém comeu. Minha equipe fica frustrada. Mas isso surpreendeu eles, né? E tá quebra aquele até o próprio aquela impressão, né? Que às vezes eles ele vem, né? Como a senhor falou, né? o empresário já pode vir de uma forma bem mais séria, né? E de repente Quebra um, um protocolo que eles estão acostumados. Nossa, que legal, né? E, é. até, até eles dão uma relaxada, né? Isso é bem legal do, do, do brasileiro ocidental, Sim, né? Sim, eu é. acho bárbaro. É. E, e, Chico, você também né, é, foi fazer faculdade é, nos Estados Unidos, em, em Cornell? Não, eu fiz cursos. Cursos, hum. é. Mas é, Não, foi na, na, na área de hotelaria. hotelaria. Então, isso também foi depois de. de sim, depois de casada, de porque casada quando... já tinha ido para o Japão, voltou, aí foi para os Estados sim, Unidos. Foi. Quando ah. meu marido pediu para eu assumir a hotelaria. Ah, entendi. E logo depois a senhora foi é, é, presidente do Caesar Park Hotel, Resort, né? É, logo depois não, né? Eu ah, sim, fui ser depois ser diretora assim, depois de marketing, de... foi de pelas... re... resultado, foi bom tal. Então, ah, foi então, bom. a senhora começou no marketing. Lá, né? Aí depois foi subindo até chegar à presidência. Aí do é teve hotel. caminho, né? Sim, a gente sim, não sim. ganha as coisas, a ah, gente cons constrói. Con const conquista, né? <risos> constrói <risos> e também, é... conquista, mas constrói. Exatamente. E também é, a senhora também trabalhou na rede americana, o Hotel Resort, Isso. né? Isso ta também foi um, todo um processo que a senhora. Não, tem... o West, meu marido comprou, né? E Aham. precisava de alguém para ajudá-lo. Ah, então foi isso. Aí a senhora também trabalhou. E... Mas nessa época eu já era a pessoa que mais conhecia de hotelaria na empresa, né? Ah. Então, <laughs> por isso. E, mas o, o fato de a senhora ter feito é, é, direito isso ajuda também, né? Ajudou bastante para a senhora na área de hotelaria, misturar a direito com o, o conhecimento de hotelaria, sim né? Sim, muito. Porque o direito ajuda você a pensar, né? Porque tem uma, lei, uma série de leis de nação. Sim. e você tem que aprender como é que uma coisa se aplica não só a legislação existe, como é que você aplica nos vários casos sim, sim. e também o raciocínio né forma de, de pensar de uma forma bastante uma coisa, pragmática será? e também saber juntar né pegar aquela norma aqui vamos aplicar aqui, vamos ver então e hotelaria é muito isso também né hotelaria não tem um padrão. O telaria vai se construindo, porque as pessoas são diferentes, a equipe pode estar. Tá, ele precisa ter muita flexibilidade no atendimento de cliente, porque tem de tudo quanto é antigo. A mesma coisa que você acha que o cara vai gostar, o outro não vai gostar. Sim, sim, sim. Então, é uma série de aprendizados. né? É, e, e direito é isso, né? você constrói. né? Como é que você pode ajudar as pessoas na legislação que existe? Você escolher. Uhum. Né? Essa legislação protege ou ajuda, enfim. Isso foi importante. E foi, foi depois do falecimento do Sr. John, a Rock, que é, foi, feito, foi criado o Caesar Towers? É, tinha Caesar Towers, uhum. né, que eu já tinha planos de fazer uma hotelaria mais simples, que a gente só uhum. trabalhava com até cinco estrelas. Uhum. Então, eu queria fazer um hotel quatro estrelas, mas, né? com menos custo, mais, com, mas com mesmo, mesma hospitalidade. O meu sim, negócio sim. era, o Brasil precisa melhorar o nível de serviço. Então, com o mesmo serviço, mais um hotel, fazer com menos investimento. E foi assim que já estava começando, mas sim, não tinha sim. lançado. Era muito simples, né, no início. E depois, quando o meu marido faleceu, e eu te falei, não, eu não sabia se ia continuar, se não ia continuar, mas é aquele meu sentimento de responsabilidade de novo com a equipe, né? A equipe falou, não, vamos continuar. Tinha uma equipe muito boa, que não tinha é que sido... É, estado muito comigo o tempo todo, como a com e muitas outras pessoas, várias pessoas, né? E foi aí que eu montei o Cisa Towers, eu lancei e depois lancei o Blue Tree, né? Porque nós vendemos o Cisa uhum. e fiquei com cria um nome, né? E você sabe como é que nasceu o nome? Brew Tree? Eu posso falar? Eu, eu Pode. Até, eu, eu, assim, o sobrenome da dona Tietchan é a o A-O seria o azul. E Ki é árvore, não é isso? Então, seria Brew Tree, porque é árvore azul, né? Porque é do, é. do sobrenome, né? Isso. Mas Olha, eu vou te é dizer legal. como nasceu. Porque eu tinha uma empresa... Eu tinha uma empresa... Eu tinha... Eu contratei uma empresa de... Branding, uhum. de escolher o um nome E mandaram um monte de nome A gente ficou fazendo reunião até meia-noite Falei, da meia-noite a gente não passa <laughs> E era, não sei o que, não sei o que Falei, não, quer saber de uma coisa? Vamos usar esse nome Traduz o meu nome Porque queria a Ok Hotels eu Falei, não, nem pensar nisso Foi, vamos traduzir Do Tri Hotels E foi assim que, que nasceu Foi assim. Sabe que depois que eu vi a história da senhora eu, falei assim, eu nunca tinha assim, feito link, conectado, né? conectado né? o sobrenome da senhora com, com o nome e tá, do. Porque hotel. porque no Japão tem muito, né? Bridgestone, uh -huh. senhor Ishibashi. Uh -huh. né? Então, tem várias marcas que a tradução do nome, eu sim, acho que sim, baixo, sim. todo mundo conhece, Fire, Bridgestone. Sim, sim. Né? E tem um, o Japão já fazia isso, não é uma novidade. Então, eu fiz a mesma coisa. Mas o interessante é que ninguém conseguia, naquela época, falar Blue Tree. Aham. Uh -huh. E eu ligava para os hotéis. Como é que chama aí? Vou te ensinar como é que fala. Blutri. Fiz esse treinamento. Olha, que legal. E, e a senhora, que desculpa, você, né, Chico, é, é Você que criou né é, praticamente um, um sistema novo né de hotelaria, porque com o, o conhecimento, assim, aquela toda, é, como é que fala? As traduções japonesas com o lado administrativo que a senhora teve aí, com a experiência nos Estados Unidos e Brasil, e a senhora acabou criando um, um próprio estilo de hotelaria, né? É, porque eu tinha tido oportunidade, né, de, de não só de visitar e conhecer, mas de administrar hotéis na Europa, no Japão, né? Eu tinha feito hotel em Shanghai, o West in Shanghai, é, novo, bonito em é, Singapura, tinha o Raffles, Singapura, tinha vários hotéis nas Ásia, enormes, 1.800 apartamentos. Tá, então. E também em, nos Estados Unidos, né, que tinha o Century Plaza, que tinha, sei lá, 1.200 apartamentos, hotéis grandes, Bonaventure, também da West, então tinha tido a oportunidade de conhecer os hotéis grandes, né, e diferentes porque Estados Unidos tem um padrão incrível que a gente hoje chama de kids club né e para coisa de criança sim, sim. foi criado na época pela Weston chamava kids club e demorou sei lá quase um ano para montar tudo assim tudo padronizado menu brinquedos todo então eu vi a importância da, do padrão que os americanos criam, Com uma, Nossa, é uma excelência incrível. E eu vi também a gente tinha, né, meu marido tinha comprado o Fairmont em Hamburgo que tinha sido considerado o melhor hotel do mundo Caramba. por acho que uns dois anos. Então era um hotel assim refinadíssimo. Você não via uma flor meia torta que eles trocavam. Né? Então aquela ideia de impecável, vental impecável, tudo muito impecável, uma educação, né? Tão, assim, de você dizer, nossa, eu me sinto uma rainha. Então, muito, mas era uma coisa muito natural. E, e eu tinha visto hotéis na Ásia, né? A gente fez hotel oeste em Tóquio, né? como eu disse, na Ásia, Shanghai, tudo. Então, eu vi a hotelaria japonesa também, que as pessoas... São diferentes, então você não precisava ficar no treinamento da cultura. Cada país tinha a sua cultura. Sim, sim. E, então, quando você respeita a cultura do país, a coisa anda melhor. Né? É, quando a gente fez em Xangai, eu vi na inauguração mulheres lindíssimas. Mulheres de Xangai são altas, bonitas, uhum. só que elas usavam quando vinham trabalhar, roupas muito simples, né? De uniforme, aquele tipo de uniforme uhum. do, do, do comunismo. Mas no dia, elas vestiram roupa fizeram maquiagem, fizeram, usaram roupas ocidentais maravilhosa Falei, nossa, de onde vocês trouxeram essa quem Não, são todas funcionárias. Então, você tem que respeitar Isso. as qualidades de todos os países, né? O, mesmo no Fierre né aquela coisa bonita que eles fazem, porque eles fazem assim desde criança, você tem que respeitar que aquilo é realmente é maravilhoso, né? E você usa, não com pena, usa porque eles querem fazer para você sentir bem. Sim, sim. E no Japão tem a, aquela cultura da hospitalidade, do omotenashi, que é muito forte. Você não precisa ensinar. Você morou lá, você sabe que não precisa ensinar as coisas em detalhes que o japonês já nasce. Em, desde criança, a fazer as coisas bem feitas, sim, sim. colocar as coisas no lugar, né? Então, e aqui a gente precisa ensinar isso, cada país tem o um seu jeito, sim, sim. mas não tem empatia, faz uma coisa mais fria, mas tem, né? Uma alternagem. Então, e uma é que faz com que as coisas tão bem regradas tenham um pouco de calor humano, né? Que tenha, que pata do coração, que se fazer bem feito, eles já faziam sempre. Os samurais faziam bem feito. Sim, sim. E o, eu acho que a cerimônia de chá, por exemplo, de onde nasceu o motenage, queria que aquilo fosse não uma obrigação, mas uma coisa que você quer fazer do coração, de receber bem as pessoas, de conseguir fazer sacrifícios, como cortar todas as flores e deixar só a melhor flor. Uhum. Então, eu acho que esse motenage me atraiu muito, porque fazer bem-feito é obrigação. Fazer com o coração é você que deseja. Você sim, tem que sim. se partir da sua boa vontade de fazer as coisas. E esse motinache a senhora falou da cerimônia do chá, a senhora é, emprega isso também, né? No, nos treinamentos sim, com os funcionários. Sim, já fiz né? bastante. Agora, é. depois do pandemia, não. Mas antes eu fiz bastante. Olha que legal. Já fiz os, os gerentes servirem os colaboradores. Uau! E, ah, e, e como é que é assim, assim? Eu fico imaginando, né? Assim, o, um não descendente, né, o brasileiro, é, Aí eles se divertem, eles gostam, é, e, ah, e eles conseguem já captar essa essência da, da, da como você falou, a preocupação dos detalhes, o mínimo detalhe que nem né? a xícara de não sei quantas vezes que tem tudo um significado. Eles conseguem captar isso e trazer para o trabalho. É, captar eles captam, né? Mas leva um tempo para trazer. Mas se você cria um ambiente que a cultura na Blutri é uma cultura diferente de outras empresas, é cultura sim, do sim. coração, né? Cultura da alma. Então eles começam a fazer, porque tudo é assim direcionado, não é assim. Uma ação, uma andorinha não faz verão. Você tem que criar todo um ambiente para que a pessoa se sinta bem fazendo isso. Imagina é fazer só a cerimônia do chá O cara, eu, eu imagino não se sentir bem. Claro, sim, sim. né? Então tem que criar assim. Você vai no restaurante é, ocidental feijoado, você vai fazer a cerimônia do chá, você não tem ambiente para isso. É. Você vai no restaurante japonês, não é verdade? Então, o ambiente é muito importante. Essa é a função dos empresários, de quem tem empresa, do empreendedor, compreender as situações. Sim, sim, né? sim. E não ficar empurrando. Você cria para que a pessoa se sinta bem fazendo as coisas que você tem que fazer, que você quer que seja feito. Eu quero ter hospitalidade com a alma. Então, eu tenho que criar todo um ambiente... Eu tenho que participar, eu tenho que fazer. Então ele para sentir, puxa, é diferente, é legal, né? Sim, então. Mas eu quero te contar um negócio assim importante, falar sobre o montenaste. A gente acha que é o montenaste só no Japão. Montenaste não é em todos. Todos os países têm, porque tem países que têm realmente essa cultura de espiritualidade. E naquela época, uma assim, uma época eu fui para Vietnã. Quando o Retinante perdeu a guerra, né? Perdeu, Sim. não, né? Ganhou a guerra dos americanos, porque os americanos foram embora, com o país arrasado. eles convidaram a gente para ir ver se a gente fazia investimentos em hotelaria lá. E aí cheguei, fui recebida. Disse eu, olha, olha o que, que é o Motenaz. Eu fui recebida por um general lá e uma senhora. A senhora me trouxe um ramalhete de flores de campo, não era flor plantada, era de campo, e por pouco, lembro até hoje, papel celofane amassado, hum. já reutilizado, com amarrado com barbante, mas ela trouxe. Ela me recebeu com flores. Não tinha nada do que a gente está acostumado a ter, sofisticação sim. Sim, e tal, sim, não sim, tinha. Sim. Mas não se deixou de fazer a essência. Isso que eu acho que é importante. Não f... deixe de fazer aquilo porque você não tem. Sim. Faça com se que o tem. seu coração sim. te disser é importante fazer, faça. Olha que legal. Então isso é... enviaram me buscar. E aí eu estava sentada esperando, enfim, as pessoas lá, e eu estava lá com esse general. Eu falei, você foi Vietcong? Jovem, né? Você faz qualquer pergunta, né? E reverei. Você foi Vietcong? Ele falou, eu fui. E olha a resposta. Então, vocês perderam dos americanos. Vocês venceram, vocês são heróis. Você está orgulhoso? Sabe o que ele me respondeu? Ah. Ele falou: eu não acho que a gente ganhou a guerra. Uhum. Meu país está devastado. Ele é o segundo primeiro ministro. O primeiro primeiro ministro ele está, acho que estava em algum país na Ásia. Ele está lá para aprender o que eles fizeram para recuperar o país, porque meu povo perdeu muito. Então Sim. eu não estou orgulhoso. Nós temos o dever de refazer o país. Eu achei tão lindo. Olha que, Olha que bacana. Eu achei, isso é um, um patriotismo, de pensar no bem-estar das pessoas, sim, sim, sim. que era uma motenagem tão legal, né, da senhora e dela me dizer, sim. me deu uma aula. E aí fiquei num hotel, muito simples, eu falei, nossa, e ela falou, não se assuste não, porque esse é o melhor hotel que a gente tem. Uhum. Era um abrigo, era um, tipo um é, dormitório, né, dos soldados russos, feito pelos soldados vietnam, ah, ah não, Viet... é, cubanos, era uma confusão, né? Do uh -huh. então é isso, era uma cama muito simples, de madeira assim, simples, e tinha um, for... tinha um lençol e um forro que parecia desses de é, forro de vestido, uh -huh. assim, azul, assim, uma das coisas que eu nunca mais esqueci, e aí a lâmpada sem assim, cúpula, só a lâmpada pendurada, tinha dois cabides de araminho, Nossa. era isso. E fui no banheiro olhar. Banheiro assim, já com piso amarelo, assim, já desgastado. E tinha uma toalha gasta, tão gasta que eu enxergava do outro lado. Meu Deus. Verdade. Caramba. Olhava, só tinha uma toalha. E chuveiro que saía um pouquinho de água. Então esse era o melhor que tem, né? E aí eu até lembro que eu sempre carrego lenço comigo. Eu dei o um lencinho meu, falei: oh, Meu marido é enorme, 100 é de 1,80m. Falei: Olha, você vai se enxugar com esse lencinho que eu tenho, porque não dá para entender. Sim, sim, sim. E aí tinha um sabonete luxo usado. Sim. Esse era o apartamento. Entendi. Até a gente dormiu bem, tal, então tal cansado. E no dia seguinte, a gente tinha pedido o morning call, 8 horas. Uhum. Bateram na porta: morning call, morning call. E aí trouxeram o café da manhã trouxeram uma baguete, manteiga, café com leite, e... café com leite, e uma banana. Isso que tinha. Gente, mas foi o melhor café da manhã. Eu falei o meu marido, nem em Paris a gente comeu um baguete tão bom, manteiga tão Oi, boa, e legal. café com leite tão Caramba, bom. Caramba, que legal. Então, é, A gente não pode menosprezar o que é simples. Sim, com certeza. A gente não pode. A gente tá tão acostumado... A decidir por padrões. A gente tem tanto padrão na vida, na cabeça, e a gente julga as pessoas, a gente julga as situações por padrões que a gente aprendeu. Sim, sim. Então, sabe, não faça isso que a gente perde a oportunidade de ter vivências tão importantes e de abrir novos mercados, super importantes. Sim, sim, sim. E aí a gente foi passear na cidade de um guia. Uhum. É, e um guia que falava muito bem inglês eu falei para ele falei nossa né que você fala tão bem inglês onde você aprendeu Ele falou que tinha aprendido em Oxford Uau. e aí eu falei nossa e você gostou de Londres da Inglaterra ele então, falou adorei eu aqui a capitalista né olha as perguntas falei, por que que você não ficou lá você não tem vontade de ficar lá ele olhou para mim nunca esqueci, ele olhou falou Madame, Madame. <laughs> eu estudei em, no, em Oxford, porque meu governo me mandou para lá. Eu sou professor de inglês. E meu, mar, meu país me mandou para ensinar o meu povo, Não. os estudantes, os jovens do, daqui do Vietnã, para que eles aprendam o inglês. Eu tinha essa missão. Olha que legal. Eu passei uma vergonha como eu nunca passei na minha vida. Eu achei tão lindo. Eu sim, falo, não, sim, meu marido, meu governo me mandou para lá para aprender, para ensinar meu povo. Para reconstruir né, o país, né? Então, Olha só que legal. Então, é, eu acho que a gente tem que aprender, não, eu aprendi a não padronizar, de não colocar uma ficha nas pessoas. Eu entendi. Mas conhecer as pessoas uhum. né, é tão importante. Agora, um fato empo... engraçado. Em Vietnã, eu vi umas cestas enormes, né, com baguete, tal do baguete, que eu achei uh -huh. uma delícia, baguete. E cestas com chihuahua, aquele cachorro pequenininho, uh -huh. todo peludinho de um uh -huh. chihuahua. E eu gosto, eu gosto muito de animais, né? Tive oito cachorros, sete cachorros e dois gatos eu adoro eu falei <laughs> nossa ele queria porque, nossa que cachorro legal e nossa que eu queria eu falou daí esse professor falou não esses cachorros, eles são, eles são criados para serem... Eles são tipo vaquinha, né? Você oh, come para comer. meu Deus! Eu falei, nossa! Eu pensei, puxa, aqui é cachorro quente meu. Eu podia baguete. <risos> <risos> Mas, claro que não falei ah, isso. Né? Uh -huh. Pensei na hora. Eu falei, nossa, eles comem cachorro. Fica Caramba! É. Uh -huh. Mas, enfim, cada país tem o seu Sim. costume. A gente respeita, né? Os países que passou dificuldades. Então, o que eu aprendi? A gente não é oferecer só luxo, só oferecer as melhores coisas, você tem que oferecer o seu melhor. Exatamente. Aquilo que você tem de melhor. E passar para as pessoas, culturas dentro do empreendimento, dentro da hospedagem. E eu passei, a passar essa cultura de você ter tem que ser humilde, você enxergar as pessoas todas e quando tem pessoas simples no hotel, sempre fala, olha, quando vem uma comitivo. Todo mundo olha só dá atenção para o cara que é mais importante. E o resto do pessoal é resto. Uhum. Eu falei: não. Você dá atenção para todas as pessoas, porque todas as pessoas que estão aqui são importantes. Sim, olha que. Legal. Não existe. Aqui todos são nossos óbvos, todos são incríveis. Tem uns que precisam colocar mais coisas, ótimo, porque eles têm uma tarefa melhor e tudo, e eles precisam estar tá acostumados. Mas as outras pessoas também precisam e a gente tem que fazer, tratar com dignidade, Olha, né? Legal. O melhor que a gente pode. Sim, sim. Então quando e quando dá cortesia, quando dá cortesia eu falo, vocês têm que oferecer o melhor. Por que, é que vocês estão dando cortesia para alguém se a pessoa não merece? Você dar qualquer coisa? Então não oferece. Para quem você dá alguma coisa gratuitamente é porque você tem consideração e você está dando. Uh -huh. Então dá bem feito, dá com consideração. Eu falei, nossa. Queremos fazer uma coisa boa para você. Né? E quando as pessoas. Você vê que as pessoas são simples, a primeira viagem. Dá o seu melhor. Coloca as coisas que eles não teriam. Porque eu acho que é uma forma deles se sentirem. Nossa, eu tive uma viagem super bacana. É, Com certeza. Né? Então, eu não gosto muito que as pessoas classificam pelo dinheiro, pelo cargo. É importante? Claro que é. É importante fazer isso, mas também faça para outras pessoas Exatamente. de outras maneiras. Mas eu acho que isso é que faz também o nome do Brutri, né? A, as pessoas se sentem tão à vontade de estar de tá se hospedando no Brutri, estar tá voltando, né? E agora, a senhora fala muito assim, dessas viagens no mundo, que a senhora conheceu vários países, né? E a senhora resolveu empreender no Brasil. né? Assim, por que o Brasil, se assim, a senhora tinha oportunidade, assim, até no mundo, para poder estar tá empreendendo? Olha, onde já tem muita coisa, já não precisa de outras coisas. Hum. Você tem que enxergar onde não tem as coisas. Lembra aquela, aquela frase famosa: você na Índia não tinha um descalço, você vende sapato ou não vale vender porque ninguém usa sapato. Sim, sim, sim. A oportunidade está onde não tem as coisas. Exatamente. Por isso o Brasil é um país de oportunidade. Uhum. O Brasil tem tudo para dar certo. Sim, sim. Se a gente melhorar, muitas coisas, sim, sim, tá sim. certo? A política tá complicada e tal. Mas olha só, Japão, vamos comparar com o Japão que é mais fácil. O Japão não tem jovens mais, só tem idoso. Uhum. Você vai investir lá? Não vai. Uhum. Porque quem faz o país, o futuro do país, são as crianças, são os jovens. Sim, sim, e sim. o Brasil ainda tem muitas crianças, muito jovem, muita gente que precisa ainda construir a vida. Sim, muita sim. pobreza. Então, precisa ter uma boa política para as pessoas terem mais dinheiro. E tendo mais dinheiro, gira a economia, as pessoas viram empreendedores, fazem negócios, Exatamente. compram, etc. Então, tem uma grande oportunidade no Brasil. E eu enxerguei isso. E até na época, o filho do, do, do Bill Marriott, que a gente até tinha algumas parcerias com ele, o Bill Marriott, o filho era um Mormon, né? tinha passado para o Japão e tal. Eu falei para ele: olha, lembra que o Brasil é um país de grandes oportunidades, viu? Porque lá tem jovens, tem terra e não tem hotel. E foi assim que eles fizeram a Renascença aqui. Então, entendi. é muito importante você estar com o um talento seu, com o seu, sabe, você enxergar o que, que precisa, né? que eu falo, nossa, onde tem muito hotel, você não vai fazer hotel? Sim, vai ser sim. mais difícil. Sim, sim, sim. Depois que você tem, fez hotel, a não ser que tenha um mercado imenso, porque senão um começa a tirar do outro não, não vale a pena exatamente e, e assim o, o blue tree hoje né tem tá em, em várias cidades do Brasil é, o turismo aqui no Brasil também ainda tem muito a ser explorado né porque o Brasil é tão não vasto. é muito a ser explorado é. tem tudo para ser explorado tudo, né? é muito diferente a gente não faz a lição de casa exatamente você começa a divulgar, divulga três anos depois não faz mais, depois ó, todo mundo esquece. O mundo inteiro divulga bem. Exatamente. Todo mundo divulga com consistência por anos. Você acha que o Japão não divulga? O Japão divulga muito. Sim, sim. sim. Não apenas pela, pela, pelo turismo, mas divulga o Japão. O que que o Japão tem? Tem isso, né? Cultura de os monges, não sei o que, a cerimônia do chá. Você não divulga apenas o turismo você tem que divulgar o país sim e o Brasil lá fora pessoal geralmente acaba assim restringindo o Brasil a Carnaval e futebol e a Amazônia né sendo que o Brasil é tão vasto né tão tantas praias tantos é, é, ecoturismo que, que pode ser explorado aqui no Brasil né então falta um pouco mais de investimento do próprio governo é no o Nordeste mundo, né? tem muito né porque os europeus são mais perto os europeus que vieram passar as uhum. férias no Brasil, no Nordeste, gostaram. Tem muito investimento português, francês, Sim. italiano no Nordeste. Né? Então, eu acho que tem. Não o suficiente, mas tem, Que o Brasil é muito grande. É, o que precisa é dar um pouco mais de segurança jurídica. Porque para o estrangeiro, você vai num país, primeira coisa: segurança jurídica, né? Com certeza. Aquilo que você compra vai ser seu de verdade? É, hoje a gente está começando a ficar preocupado, né? <laughs> Sabe? Então, é exatamente. Aquilo que você compra, o negócio que você faz, vai dar, assim, juridicamente? Está garantido? Sim. Então, os processos que você faz de seleção são garantidos? Tudo está baseado na confiança, sim, sim. credibilidade, seriedade. E o Brasil. Muita gente é assim, mas alguns não são e acabam, né, como dizem, bagunçando. É, bagu... é bagunça. É, é. Não é a maioria, são alguns, mas infelizmente o que mais agora está atrapalhando é essa divisão sim, sim, das sim. pessoas. Sim, sim, sim. Porque, né, você, você imagina um estrangeiro que vê assim, falando, o que um fala está errado, o que o outro fala está... Tá... Ou é, Ninguém ou, entende. Ou é, ou é branco ou é preto, ou é... Não, não tem mais o meio termo, né? No Japão, nesse ponto, apesar... Do, de ser um país envelhecido e tal, eu acho que tem muito, você sabe tem um, é um país que te dá tranquilidade não, os partidos existem, mas eles não ficam se batendo, todo mundo na hora do vamos ver, todo mundo se junta para construir o país, né sim, sim, existe sim. uma direção do que é certo fazer pelos cidadãos do seu país sim, sim, sim. brigo, né falam mal um do outro, você vê na genética, você vê que eles brigam, mas quando tem alguma coisa que precisam estar tá fazendo junto, decidir sobre o negócio da Constituição, decidir sobre as mulheres, decidir uma série de coisas, as pessoas se juntam, porque a... o país em primeiro lugar, depois vem o partido. Sim, com certeza. Os partidos todos são para fazer o melhor pelo país. Se o país tem alguma dificuldade, todo mundo se junta. Pra... Né? Mas até lá eu acho válido, tem ideias diferentes, é importante, discussões diferentes super importante. Ninguém é o dono da verdade, como eu estava contando. Não, é uma verdade. Não vai, é, isso aí é vai dar lá, mas não vai ser verdade em outros lugares. Sim, então, sim. várias visões são importantes, tem que ser discutida, consolidada, porque tem gente que tem, olha um lado e depois a gente que não enxerga do outro, enfim, todo mundo. Mas, na hora de decidir, tem que decidir pelo melhor para o país, não é nem para aquele indivíduo nem para o outro, Com para certeza. o país. E Com no certeza. Japão você sabe que é assim. E quem não faz isso é Imediatamente expelido. Tiram lá aquela marquinha, crachazinho dele de político. E uhum. tem razão. O cara se suicida, porque não fez a coisa certa. Exatamente. O Japão e... também tem problemas? Claro que tem problemas, mas nesse ponto eu acho legal. Você faz pelo país. Com certeza. E, Chico, assim o Blue Tree, né, é, como é que a senhora assim, define né, esse, o estilo de liderança e de trabalho da, da equipe? Né? estilo de liderança. É. Eu não gosto muito. Quando era jovem, eu acreditava no comando e controle, hum. né? É porque a gente aprendeu assim, né? É, mas depois, ao longo do tempo, eu fui vendo que não é comando e controle que você força as pessoas. Não, porque você tem que ter padrão. Padrão é uma coisa. Sim. Né? É você não amarrar todas as pessoas pelos padrões. Precisa ter padrão, processo, procedimento. Que isso é uma coisa profissional. Quer ser bom profissional, vai aprender as regras. Que Sim. um pintor não pinta de qualquer jeito, sabe as regras de como pintar, Sim. né? Usar o material, ter carinho pelo seu material. Então isso é profissionalismo, é comando e controle mesmo aí. Tem padrões. E aí tem a parte humana que nós uhum. somos da área de serviços, certo. nós lidamos com pessoas. Então é o que a gente chama de alma blutrir. É, nós entendemos que o que nós fazemos na Blue Tree é cuidar de pessoas, que as pessoas se sintam bem, acolhidas. Como eu disse, né? Eu não vou tratar pior quem a gente dá pessoas mais simples. Imagina ah, sim, eles sim. não conhecem. Não importa se não conhece, vai conhecer coisas boas. Então, eu não gosto desse. Eu gosto de ter essa flexibilidade, né? Então, eu falo que as pessoas não pode fazer pior do que o padrão. Mas pode fazer, pode fazer o que eles quiserem acima do padrão. Sim, sim. Então, desculpa. Por exemplo, é, você quer ajudar uma pessoa? Pode ajudar. Como se fosse um ser humano ajudando o outro, fora do seu uniforme. Faça coisa que a Blue Tree, dentro da Blutri não seria possível dentro dos padrões. Uhum. Mas você, como ser humano, quer ajudar pode fazer. Então, eu não tenho condições de ter controle, de sentir isso todo momento. Mas a pessoa depois conta, tem que contar, né? Se fez, ah, que legal. Então, vamos continuar fazendo isso. Né? Então, eu acho que é assim, a gente salva a vida das pessoas, é, leva as pessoas para sentirem que realmente foram respeitadas. Porque a questão está muito ligada ao respeito, à dignidade das pessoas, né? E fazer mais do que vestindo o uniforme, porque o uniforme dá, é o padrão, né? Uniforme sim, sim. significa padrão. E a gente tem uma regrinha: você tem que fazer dentro do padrão, e no final você tem que estar melhorando, você contribui para melhorar o padrão. O padrão também tem que estar sempre melhorando. sim, sim. sim. Agora, é, e tem o que a gente chama de bem cuidar: o bem cuidar você foca no cuidar sem também não empurrar a sua ideia para a pessoa. Porque eu acho que o cuidar está aí. Por quê? Eu tenho um background japonês grande, tenho um background brasileiro, e eu conheço os americanos. Isso é que eu acho. experiência nos ensina algumas coisas. Por exemplo, é, o japonês não gosta de ficar pegando. E o brasileiro adora ficar pegando, né? Então, eu falo, olha, não fica pegando. Uhum. Não gosta. Não é que a pessoa não quer. A pessoa não está acostumada. É acostumada né? Depois de um tempo vai se acostumar. Sim, sim. Então, é, a gente tem que ter respeito às pessoas, conhecer as pessoas. A senhora Morita da Sony, uhum. minha amiga, faleceu já, mas ela veio pro Brasil. E aí quando ela veio, estava hospedada no nosso hotel e o garçom, ela pediu água. Olha só, o garçom, tu, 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 tu. no Brasil o padrão você colocar água até aqui. Uhum. Ela falou pro garçom, por que você pôs até aí? Você devia ter me perguntado o quanto de que é que coloca, porque eu não tô com tanta sede, depois você vai jogar o resto da água. E o mundo não pode perder água. Olha que interessante. Olha só. Caramba. Então, a gente tem que, tá? Entendeu? Para mim foi uma grande lição de, sabe, que a gente tem um padrão. Sim, e a sim, gente não sim. pode julgar as pessoas pelo padrão o garçom deve ter ficado pô ela pede água ponho eu banho ela eu dá bronca <laughs> e eu, eu expliquei olha você vê olha o que que a gente aprendeu Exatamente, ela não quer sim. que desperdice água Exatamente. porque tem gente que não tem água para beber olha que coisa Bom, bacana que você aprendeu mas continua fazendo dentro do nosso padrão é mas tem gente que não gosta você tem que respeitar é... você entendeu mas é, é bem interessante isso né porque você está falando da, da esposa do Aquil Morita que era o dono da Sony né que, né, A água é uma coisa que parece que não tem valor, mas ela via de uma forma até diferente, é uma lição pra gente também, né? E às vezes uma, uma simples pergunta, né? Não sei se perguntando... Sim, quanto tem, que eu devo... dizer, da próxima eu aprendo, né? É. Tem gente que que faz negócio de água assim, você tem que ter respeito e falar, olha, sim, sim. tem gente que não toma. Então. E, Chico você também é Teve oportunidade, que aqui as pessoas estão nos assistindo, né? Tem muita pessoa do Japão, os brasileiros, né? Que trabalham lá, que a Alternativa, né? Hoje é a maior mídia, né? De comunicação lá no, no Japão para os brasileiros. E eu sei que a senhora também foi é, lá para o Japão e para a Hamamatsu, né? Sim. É, o que, que teve lá em Hamamatsu? Aí é, teve um encontro das mulheres empreendedoras, mulheres empreendedoras, ah. foi muito bacana. Foi o, o embaixador, né? Que é consul geral em Nagoya, uh -huh. e também o de Hamamatsu, o né? um, um embaixador Aldemo. Aldemo? É. Uh -huh. E o de, na, de coisa é, de Nagoya. Mas eu achei muito bacana os dois cônsuls gerais, né? uh -huh. é, de Hamamatsu e de Nagoya, que eles ficaram o dia inteiro, Olha o dia todo participar, mas foi, mas foi direcionado para as mulheres brasileiras, brasileiras empreendedoras, brasileiras empreendedoras. E empreendedoras. Então ah. teve eu tive a oportunidade de conhecer muitas empreendedoras fantásticas, fantásticas, olha, fantásticas. Que foram para o Japão a princípio como né, é, para trabalhar em fábricas, depois acabaram é, virando empreendedoras, é. né? Produtoras é. de mel, de doces, de pães. Aham. Nossa, mas olha, fantásticas. Fabuloso, feliz estão muito bem feliz é hoje hoje o pessoal fala que nem se, antigamente falava de cacique, que é mão de obra temporária né, para quem vai né e hoje já é praticamente são imigrantes né que estão que estão que adotaram já o Japão como um novo lar e estão empreendendo lá no, no, no Japão né e você fez o caminho inverso né você nasceu no Japão veio para o Brasil e se tornou uma empreendedora como é que você como você falou você, você ficou admirada de ver esse essas mulheres empreendedoras, mas o que você percebeu hoje da comunidade brasileira lá no Japão através dessas mulheres? Olha, a comunidade japonesa mais feliz, eu acho. Hum. Pessoas mais, assim, fazendo, produzindo e construindo suas vidas. Né? Pelo menos as pessoas que eu conheci, muito felizes estarem no Japão, de estarem fazendo alguma coisa que eles gostam. E que também contribui para a economia do Japão. E eu depois fui, na, fui falar com o prefeito de, né, de Hamamatsu. Nossa, ele é muito feliz. ele tem pessoas que cuidam da comunidade japonesa. Eu achei fantástico. Porque realmente os, os empreendedores, né não só empreendedores, pessoas que trabalham nas sim, empresas sim. japonesas, contribuem muito para a economia japonesa. Com então, eu acho que, é, não digo que é obrigação, Sabe? Mas a gente vê que eles têm muita gratidão e querem valorizar. Querem valorizar os, os Nikkeis. Tanto que o prefeito de Hamamatsu veio para o Brasil ficou hospedado com a gente. Veio depois ah, para o que Brasil. Legal. É, já estava marcado. Depois desse encontro. Depois que é assim. desse encontro. Ai, que legal. Infelizmente, acho que eu estava nos Estados Unidos, mas ele veio. Mas uh -huh. foi bacana, sabe? Ter uh -huh. essa troca. Uh -huh. né E eu realmente eu vejo que tem menos, menos Nikkeis mas niquês vitoriosos. Muito legal. A gente, ninguém precisa ser todos vitoriosos. Felizes. Sim, sim, sim. felizes. Ai, sabe? Legal. Com suas casas, seus filhos nas escolas, muitos filhos, inclusive saindo da Universidade de sim. Tóquio, que é uma coisa é. brilhante. Ninguém. Nossa, é difícil. É, hoje, hoje já está se completando, completando, são 33 anos, né? Que foi começou o visto né, é, de três anos de trabalho, começou em 1990. E aí, esse ano são 33 anos. Na verdade, é, uma, é um tempo até curto, né? e, e, e hoje a gente vê tantas histórias de sucesso no Japão. Né? Eu acho muito bacana. É. Quantos jovens inseridos no Japão, fazendo um trabalho fantástico nas empresas ou como empreendedores. Eu conheci vários deles, realmente, assim pessoas estudando nas universidades mais difíceis do Japão e fazendo carreira inclusive como advogada olha que coisa bacana Sim. que é muito difícil entrar Sim, com certeza né, no no OAB japonês e, e a senhora também é, é presidente né do líder mulher né é. que é um não grupo não sou de... presidente do líder mulher é, ah não é presidente não já foi já foi presidente já né foi presidente do grupo líder mulher que é, é um grupo de mulheres é, é líderes empresariais tá? é aqui do Brasil né é esse grupo já existe há, há quanto tempo há ah, muito mesmo? tempo É. é muito tempo e, e esse trabalho aqui também com essas mulheres é também justamente para é, tro, trocas de, de experiências e também é, incentivar cada vez mais as mulheres a estar tá empreendendo é, todo e com mundo começa né? o livro de mulher é do, do João Dória né João Dória que tinha muitos executivos ele vê que tinha poucas mulheres uhum. para incentivar mais mulheres a serem executivas ele montou eu fui é, eu, a Luísa Helena, a Sônia Reza, algumas mulheres ah, todas entraram sim, sim. e hoje ainda a Nadir Moreno da UPS, presidente da UPS, ela é a Presidenta ali de Mulher uhum. e faz trabalho bacana de, sabe, de unir as mulheres, porque nós também nos ajudamos muito umas às outras, né? E hoje meu grande foco é o Grupo Mulheres do Brasil, fundada ah, pela Luísa Helena, eu e mais umas 30 pessoas, nós fundamos isso. Oh, é que legal. E é um grupo que hoje tem mais de 115 mil mulheres Caramba, no mundo. Caramba! Então, esse empreendedorismo que eu fui, fui uhum. conversar em Ramamados uhum. é do Grupo Mulheres do Brasil. Uhum. Elas que pediram para passar legal. lá e tal. Uhum. Então, é o Grupo Mulheres do Brasil que tem acho que 32 núcleos fora do Brasil, tipo Olha, subsidiárias. Né? Que legal! Na Suíça, na Finlândia, em é Londres, Brasil. É o Brasil. Caramba. em Londres, enfim, vários países da Europa, uhum. é, também no Japão, né? E... Mas basicamente são empreendedoras, mulheres, com é, nacionalidade brasileira, que estão fora do, do, sim. do, do, do país? Sim, e ah, tem muitas mulheres, e que fazem trabalhos bacanas, são todas empreendedoras quase, sim, sim, empreendem sim. fora do país, Miami, muitas mulheres. Olha, que legal. E, Checo, você também, além de ser uma grande empresária... É, todo esse trabalho que você fez você sempre é, tem a gente tem visto né você muito próximo aí da, da, da comunidade e lá em Lins né no Brasil de Lins tem o, o Japan Experience, né que que já, tá, já tem atenção vários anos eu tive a oportunidade até já ah, obrigada, de me sim, apresentar. Você lá, obrigada sim é, obrigada acho que foi no primeiro acho que no primeiro ah, é? É, veio no primeiro lá que eu lembro que é, ainda o show a gente fez ali na recepção e, e foi crescendo, crescendo. Hoje é uma grande festa, que, assim, é, é um dos eventos muito esperados da comunidade para tá indo lá até o Blotter de Linz. E também tem o, o Linz Fest, né, que vocês participam, né? Contar para o pessoal então, que está aqui nos assistindo assim um pouquinho do que é o, o Japão Spirit e o Linz Fest. Então, olha é o seguinte, é, primeiro é, eu quero contar como é que as coisas começam. Eu acho que é muito importante. Sim. Nada começa glamouroso Tudo começa porque tem que, comer, tem que começar. Sim, sim. E queria assumir né, aproveitar o centenário da imigração japonesa. lá vamos chamar a comunidade japonesa pro... Uh -huh. porque tinha um tinha. Ninguém ia lá, né? Era longe. E aí nós a o que, que inventou. Não fui ah, eu. Não fui. Ela é... falou, vamos fazer um seminário. Uh -huh. Quem que vai para o seminário? Eu, <laughs> o Eduardo Sakamoto, os amigos, ah, o Jorge Nishimura, lá uh -huh. do Jacto, acho que foi a Ângela, enfim, todos amigos, nós com nós, e tinha pouca gente de cliente, né? Era a primeira a gente experimentando. E aí nós, eu coloquei, eu falei para o nosso funcionário: tira o uniforme e vai dar de auditório. Ah. Foi assim que a gente começou. Olha só. É. E hoje, assim, é um evento esperado. Do, vem pessoas do Brasil todo, né, para estar tá participando do Japan Experience. É, então, foi, começou assim, né? Não sei se você sabe, eu criei a palavra Japanese Experience. Ah! É, porque na época do centenário, ah. as pessoas faziam ah. coisas. Sim. Eu falei, fazer coisa é importante, uh -huh. mas mais importante é você dar a experiência para as pessoas. Ah, falei para acho que era Curitiba, falei Curitiba, vamos fazer Japan Experience. É, ele né, fez porque... aqui, lembra lá na foi ali no Carandiru, ele fez um evento também que chamava Japan Experience. Então foi assim. Ah, então para as foi... pessoas passar experiência. Isso, né? fazer aula de kanji, de fazer tsuru, de dança, ah, street dance, uh -huh. foi aí que nasceu Japan Experience. O que que o Japão tem que a gente pode passar, sentir? Uh -huh. E foi aí que criaram né, o Japão lá também mas aqui no Brasil adotou o Japão Experience por todo lado mas oh, é, ter que... a experiência a vivência Sim. da cultura japonesa foi que assim legal. e então lá para o bom Odori também nasceu então e aí o resto o pessoal que inventou o que, que ia fazer assumir com Cláudio Curito e companhia uh -huh. e aí também foi nessa Japão foi nessa época centenário que nós fizemos junto com o general me convidou para fazer parte do evento eu nem tinha nada com o bom eu não sabia nem o que estava acontecendo eu não sabia que tinha centenário. centenário né não sabia não sabia nada então por isso que é bom a gente fazer as coisas aí eu conheci não conheci o general também e aí assumi o que alguém me apresentou que o general tinha ouvido falar de mim me chamou para ajudar e eu falei tá bom vou ajudar e aí eu falei mas ajudo só com experiência não gosto das coisas feitas porque já está todo mundo fazendo uhum. né e aí fiz um, falei vamos fazer um grande jantar. Fizemos acho que vieram mais de 500 pessoas, um jantar num espaço lá que a gente tem do Vila Tree. E aí é, falei o que, que seria a experiência, né? Eu trouxe uma cantora do Japão, Watanabe Matiko. A gente trouxe uma brasileira para tocar bossa nova, né? é, E aí o evento chamava como é que era? É, Saque, caipirinha, não sei o quê. <laughs> Bem brasileiro, é, Brasil é, e Japão. Então, né? Mas é a experiência é, que a gente tem do Japão, uh -huh. tem que ser. Experiência sei. Brasil e Japão. E veio o, né, agora o vice-presidente, o, o Alckmin, ele ficou lá do começo ao fim, e nos prestigiou. Ui, Foi um prestígio tão legal para a comunidade japonesa, uh -huh. sabe? E ele ficou lá. E, enfim, então daí nasceu. No dia seguinte, a gente fez algum programa do Japan Experience. Ah, e aí, a Sumico tá... levou lá, que a gente ia fazendo palestra. O Eduardo Sakamoto tocando com a banda dele, tudo de os graça. Nisseis, né? os nisse... <laughs> gente. Então, assim, eu estou contando isso para encorajar as pessoas a fazerem as coisas. Sim, sim. Ficar só pensando não acontece. Mesmo que Você que vai fazer. que ser só de amigos simples, mas tem que ter um, o primeiro passo, né? É. E hoje, não. E, nossa, e é qual é o objetivo? Mesmo, né? O objetivo era o meu. Né, de encher lenço que todo mundo conhece esse mais, Sim. e segundo que as pessoas conhecem esse mais a cultura japonesa de uma uhum. forma mais, né, leve. E, e o legal é que esse esse trabalho do Japanese Spirit que, que fez em lá no Bertrie, né, é, de Lins, acabou esse é, é, expandindo até para fora, né, que a própria prefeitura, né, que né, junto Sim. aí Sim. faz Sim. o No Lean segundo ano pediu para ser da Aí acabou incorporando assim, são Fazem até meio que em paralelo. É, na agora mesma virou época, né? uma coisa mais, assim, digamos, sofisticada, né? Porque é. a gente tinha que, no Japan Experience, lá, a gente colocou a zeladoria, por exemplo. As uhum. coisas boas do Japão. O sim, Japão sim. faz limpeza, a gente mesmo faz limpeza, sim, né? Sim. No Japão. Então a gente fez a zeladoria do planeta. Ah, Eu que legal. fui varrer a prefeitura. Que legal. A rua, o parque em frente à prefeitura. Ah, então, nós começamos assim. Né? A equipe toda, com os funcionários e tá? tal. E foi legal porque hoje são os estudantes de escolas primárias que limpam. Olha que legal. É. Então, olha, eu acho que é. Olha o ensinamento né, que dá, que então, legal, né? É. Porque você sente que o negócio é seu, a sua cidade, né? E as crianças se divertem, da lanche e tal, e estão fazendo. Então, isso que eu acho. A gente querer o perfeito demora muito para fazer. Mas sim, vai fazendo sim. e vai melhorando. O Japan que experiência é isso foram melhorando e hoje eu tenho muito orgulho que eles fazem. O pessoal da JCI, tudo faz, eventos, para juntar a comunidade Nikkei do interior. Isso eu falei para ele: ele falou, mas escuta, ficar fazendo nós com nós não tem sentido. Nós temos que ficar na nós com todos nós. Então, chamar as comunidades de, na região, né? É, tinha Maringá também que participava. Uhum. E toda aquela cidade em torno, poxa, as pessoas estão ávidas de fazer coisa junto. Sim, sim, sim. Mas se não bate na porta, você vai como é que é a gente quem, né? Exatamente. Se você não bate na porta, você não, não me vem. Não, porque não está precisando. É, ele é, também não está. Aí fica chateado porque não foi convidado. É. Então eu falei: convida todo mundo, convida é... todo mundo. Se falar não, não, tudo bem, mas sim. pelo menos você convidou. E foi assim que a gente foi, juntando jovens. Certo, então certo. hoje. Japan Fest, Japan Experience, virou um evento para jovens também. Que então, legal. tem cursos, né? eles fazem falam, tem palestras, o consul-geral vai lá fazer palestra, a gente chama pessoas do Japão para fazer palestra. Então, existe a parte muito importante de cultura e de ampliar é, visão de empreendedorismo, que a gente fala muito empreendedorismo sim, nesses sim, eventos, sim. né? o empreendedorismo e trazer uma coisa que eu acho que eu já, os niquês precisam reforçar mais. Está cada vez melhor, mas uhum. precisam reforçar. Perder a timidez e quebrar aquela parede, aquele, aquele sim, parede de sim, vidro sim. que os niquês têm. Ai, será que eu posso? Será? Será? Não. Vai. Vai, vai e faz. Vai lá. Tem que fazer. Exatamente. Né? E outro dia me perguntaram, assim, o, que, que, eu, o que, que eu achava que, por exemplo, as empreendedoras mulheres precisavam, assim, coisa mais importante que elas tinham que fazer. Tinha que estudar, fazer assim, não. Primeira coisa mais importante é ter coragem. Exato. Todos nós precisamos fortalecer a coragem. A gente não ter complexo de, de virar lata, porque todo mundo tem esse complexo, não é só você, eu, todo mundo tem, eu também tenho, todo mundo tem aquela timidez que a gente é criada já no Japão, né? Então que você não é menos, você vale o quanto você demonstra, o quanto você faz. Olha, que então legal. tem que fazer, sim, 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 sim. Né? tem que sair, dar o primeiro passo, conte para as pessoas o que você faz, tenha coragem, não tenha vergonha, muda a vergonha para coragem. É duro, claro que é duro, vai suar tudo, tudo é difícil na vida, mas a hora que começa Vira rotina. Depois fica fácil. Sim, né? sim, sim. Então, para terminar, eu vou te contar um negócio que eu contei. Esse... Ah, contei ontem. Eles pediram para eu contar. Assume que fica a minha atenção. <laughs> contei ontem nessa reunião que eu tive com uma empresa japonesa. É... Eu sou muito tímida, no fundo, eu sou tímida. Eu só gosto mais, para fazer filosofia, é que eu gosto muito de estudar. Uh -huh. Me fechar no quarto, de estudar. Eu gosto muito disso, de ficar pensando como é que eu vejo o mundo, como é que eu vejo as pessoas. Esse é o meu negócio, esse eu gosto de fazer. E eu Por isso que eu gosto da solidão, eu não tenho necessidade de estar com as pessoas. Mas eu, com a minha profissão de ser presidente de empresa, eu tinha que melhorar. Uhum. A minha capacidade de quebrar esse, esse, esse vidro que me. Sabe, aquele vidro confortável que a gente tem. Sim, a sim. gente vive num vidro que é confortável, você enxerga tudo o que está acontecendo, só que você mesmo está fechada, não faz. E aí, eu todo mundo tinha que fazer discurso e fazer não sei o que, eu falei, ai meu Deus. Deus é pior coisa, eu mandava os outros fazer, mas <laughs> tinha a hora que você tinha que fazer. Uhum. E era um sacrifício para mim, muito. Eu sou tímida, de natureza, Olha sou tímida, muito mulher. tímida. Uhum. Eu adoro ainda ficar sozinha. Gosto uhum. de ficar sozinha, todo mundo sabe. Então, assumir com as pessoas. Não me incomodo porque eu gosto. Final de semana, adoro porque eu fico sozinha. Uhum. Bom, e aí, o que, que eu fui fazer? Eu, na minha posição, eu preciso fazer discurso sim participar de seminário falar dizer o que eu acho o que, que eu fiz falei meu deus tem duas coisas que eu detesto fazer discurso <laughs> e cantar karaokê <laughs> que eu canto mal canto mal falei eu vou fazer o seguinte ah. aliás primeiro eu fui lá tinha funcionária minha que era filha do político que, é, que faz isso que sai, ensina né faz falar e tal e eu fui lá uh -huh. quando ele falou chego você não precisa Fazer nenhuma técnica, o que você precisa fazer. Vou uhum. sair com maior vergonha né Falei, puxa, eu preciso ah, fazer. É. E aí, é, o que, que eu vou fazer? Aí que eu cheguei a o que, que eu vou fazer? Preciso vencer isso, né? Ou eu deixo de ser presidente, tem que vencer. Bom, aí, o que, que eu faço pior do que discurso? É cantar karaokê. <laughs> Cantava muito mal. Ai, ai. E ainda canto mal. Ai, ai, ai. Se eu conseguir cantar mal em público, poxa, eu, não, eu vou ter coragem de fazer discurso. Uh -huh. Mesmo mal, eu vou ter discurso. Olha aqui. Foi aprender karaoke. Olha. É. Foi aí que eu contratei o professor uh -huh. para a gente cantar. Olha aqui. Comprei os CDs lá, não sei o quê. Nossa, coitado, ele era tão bom. E ele me ajudou muito, sabe? Uhum. De sábado eu tinha aula de karaokê. Muitos anos. São, são oh, cinco é que anos. Le... É que legal. E continuo cantando mal. Mas eu perdi a timidez. Porque sim, eu sim. vi que todo mundo canta mal mesmo. <laughs> são os bons que cantam bem. Mas a maioria canta mal. Ah, né? yeah, yeah. E que eu tinha limite para eu melhorar. Uhum. Mas eu perdi a vergonha de cantar sim, mal. Porque o japonês que tem que... muito aquela... Sim, aquela... Sim. Coisa de, de não fazer as coisas uhum. mal feitas, né? Mas, mas eu acho interessante isso, porque, como a senhora falou, a senhora já está, assim, teve todo um, um crescimento na vida, depois chegou um determinado momento, eu falei assim, não, eu vou fazer o que eu, como a falou, o que, o que eu faço mais, <laughs> mais difícil aqui? É o aqui. e a senhora foi justamente para o mais difícil, né? É. Que interessante. É, porque você tem que vencer, né? Tem uhum. que vencer... Canta, porque tu me fala, ai, ah, canta. Eu falei, não, Mas hoje não a canta. senhora, assim, por mais que você fale, eu canto mal, eu desconfio que a senhora não canta mal, não. Nunca vi a senhora cantando. Mas hoje a senhora gosta de... de não, não, gosto, ainda, ainda não, não gosto. Nem um dos dois. Ainda não se sente à vontade. Não, né? nem um dos dois. Nem fazendo discurso, <laughs> nem, participando, nem fazendo o que eu estou fazendo. E nem cantar karaokê. Não, não me sinto bem. Ai, ai, eu sabe que eu muitas coisas recuso, porque eu não ai, gosto. Que... Isso é mais leve, né? Uh -huh porque é muita responsabilidade uhum. você falar, é, né, é, fazer palestras pouca. é muita responsabilidade e às vezes o pessoal cria aquela expectativa, né, aquele peso nossa tico que vai falar, vamos ver o que ela vai falar então assim, a responsabilidade também é muito né? grande é muito peso é. porque você está tomando o tempo das pessoas a expectativa das pessoas Sim. e se eu não consigo transmitir direito aquilo que eu estou querendo transmitir então uhum. é uma super responsabilidade né então isso sempre me segurou agora e, aliás, isso exige muito. Eu acho que acontece com todo mundo. Você se exige demais porque acha que os outros estão exigindo, né? Ah, os outros também não faz bem. Então, tudo bem. <laughs> Mas em karaokê... <laughs> eu falei, eu não sou profissional de karaokê. A hora que eu tomei consciência. Sim. Não sou profissional de karaokê. Eu vou lá cantar, eu vou dar o meu melhor. Sim, então, por isso, certeza. eu vou, não vou deixar Exatamente. as pessoas... Com dor no ouvido, mas pelo menos treinei para as pessoas poderem me aguentar. Na verdade, <laughs> esse é o processo. Exatamente. E cantei até com o Consul Geral e naquele do, da banda, dos, como é que é, que tem no final de ano. Uh -huh. do... Ah, do Corraco, tá? Assim. Então, eu ah, fui. Ah, cantou também. Olha né, que chique. Cantei, cantei com o Consul Geral. E me falei, e ele cantar bem? Falei, ah, ele canta Ai, bem. falei, ah, mas tudo bem. Eu vou cantar com ele. E foi assim. Então, eu. Sempre penso, eu falo para todo mundo, falo isso para meus amigos, para meus sobrinhos, falo, olha, faça aquilo que você não gosta e faça isso transformar num prazer. Olha que legal. Nunca vai chegar a fazer bem quem tem talento. Você não é talento. Eu não sou talento para cantar. <laughs> sim, você é, eu não sou. Mas eu vou fazer de uma forma mais engraçada, sim, entendeu? Sim, sim. Diferente de você. Eu tenho que cultivar isso. Vai ser meu jeito com certeza né? Vou agradecer mas não deixou de fazer isso é o mais importante é. né é. e Tico você também tem um lado filantrópico né que a gente é, que eu viu aqui a senhora ajuda né assim Sim, a ajudo. fundação cultural nipo-brasileira a cruz vermelha brasileira né não, eu é, já mas já ajudei mas o que que foi esses trabalhos que foram feitos aí né? com a cruz vermelha por exemplo não, a Cruz Vermelha eu sempre dou coisas, né? Porque lá eles aceitam, né? Aham, Agora aham. eu tenho ajuda, eu mando as coisas para o Sono, tal, sempre. Aham. E já cozinhei também lá no Icono no Sono. Ah, eu levei é? meu pai, Olha meu pai cozinhava. Então eu levei lá para cozinhar, né? Só foi uma vez, eu acho que é uma coisa que é importante a gente fazer, que eles gostam de estar com as pessoas. Então, é, faço, ajudo muito mulher, ah, os amigos do bem, aham. né? Com doações, e tudo. então sim, eu faço sim. doações quando eu posso. Né, tem várias entidades que eu ajudo, todo dia perde alguma coisa. Né? Uhum. Então, eu ajudo crianças, principalmente, educação. Agora, é, consistentemente, eu ajudo Amigos do Bem, porque eu acho que Amigos do Bem ajuda, e quando eu sou que eu posso, eu sim, ajudo. Sim. Como diz a Alcione, a Albanese, presidente do, e fundadora do Amigos do Bem. É, não faço tudo o que eu queria, mas eu faço o que eu posso. Exatamente. Olha que legal. Né? Ela fala... Não posso fazer tudo que eu devo, que eu deveria, né? Sim, que sim, preciso fazer. Mas o que eu posso, né? Mas eu faço o melhor que eu posso. Então, isso é importante. Porque o Brasil é um país desigual. É, é desigualdade muito grande. Eu acho grande. Que esse lado de solidariedade, tá, até a gente percebe muito que a própria pandemia, né, também foi, acabou criando é, esse, esse sentimento de solidariedade, muitas pessoas se ajudaram, as entidades, você falou do Ikoi no Sono, né? quando no Sono, o Kibonoi, a entidade da nossa comunidade, a gente viu o quanto as pessoas que sempre procuraram ajudar. Então, cada um faz da sua parte, nem que nem foram uma única coisa, eu faço o que eu posso, não é isso? Então, acho que, acho que foi muito legal. E... Mas, sabe, uma coisa que eu acho que é mais importante, hum. você ajudar as pessoas no seu dia a dia. Porque esse é um volume grande. Esse é uma coisa que você pode fazer. Sim. Sabe? Minha mãe, por exemplo, eu acho tão bonitinha. Minha mãe faz questão de dar um dinheirinho para todas as pessoas que ela encontra na rua. Sério? Todas. Olha que legal. É, todas. E ela para, quando eu, a gente Aham. para no semáforo, Aham. em frente à igreja, eu já tive esse azar. Aham. O semáforo parou na frente da igreja, minha mãe desceu do carro, foi dar uma esmola. Meu Falei, Deus. pelo amor de Deus, a gente está no semáforo, Nossa não pode. Nossa Senhora. Mas ela faz isso. Caramba, olha que é, interessante. Ela sempre carrega uns docinhos, Aham. dinheirinho, ela sempre olha, carrega. Que legal. Isso eu acho legal, sabe? Não é o que. Né, ela, ela faz o que ela pode, mas uhum. ela não deixa de fazer nunca. Sim, sim, e ela sim. contou uma vez que ela estava chateada. Eu falei, o que, que foi? ai ah, eu comprei, é, sei lá, um yakimesh para um mendigo que tá, parecia estar tá com fome. Ela foi comprar e deu para ele. Então, falou, mas ele falou que ele prefere yakisoba. Ah. Eu não fui comprar. Essa foi <laughs> mas uma. ela não para de dar. Ai, né? Ela sempre fez isso. Então... Aham. É, mas é porque eu acho que ela deve ter passado dificuldades na sim, vida, sim, né? Sim, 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 no Brasil, que ela não é, ela sempre foi uma pessoa que nunca precisou, sim, mas no Brasil precisou de ajuda, né? Então na minha família todos têm isso, meus irmãos todos ajudam é, essas casas né, de idosos, ajudam, todo mundo ajuda, a gente ajuda muito com alimentos e tudo, e vão lá, meus irmãos vão lá e tal, ajudam de fazer. Né? eles têm acho que mais tempo eles são mais dedicados mas eu acho que cada um faz o que pode fazer é o um sentimento né é aquele cada um tem isso que só o fato de estar tá ajudando independente como você falou no só, dia a dia a entidade, você pode ajudar no dia a dia qualquer pessoa eu, eu já me já, enganaram né, tantas fazer, vezes né? sim, sim. já me enganaram pessoas que vêm pedir dinheiro me falaram que era ó, como é que é tá precisando de comprar passagem É, é. caiu umas duas três <laughs> vezes pior que eu é, dou bastante eu ah, dou tem tem também né mas tudo Mas, bem. A senhora fez a, a sua parte, né? É. E, Tia, agora assim, tem, tem, nós temos um momento do no nosso bate-papo, que, nossa, a gente está aqui adquirindo muita experiência. Essa, a senhora falou muitas coisas, você falou tantas coisas importantes para as pessoas, não só que está no Japão, para as mulheres, né? Que você inspira muito as mulheres, né? Como essas lideranças né de empreendedoras. E a gente tem um momento que nós nosso, que é um momento de fotos. Que a nossa produção separou algumas fotos. Aí eu queria que você comentasse assim nossa rapidamente, que a gente vai mostrar aqui na televisão? Vamos ah. lá? Não sei que foto que separou. Vamos ver que foto que foi que separaram. Ah, esse daí. É da, da Westin. Na época da Westin. Nossa. <laughs> da, é, na época a senhora foi, foi presidente? Vice <laughs> Chairman. Ah, Marquinhos. É num evento da Oeste. Não sei nem o que eles acharam isso. É, acho que o pessoal é. procurou no, no, nas suas redes lá, né? Vamos ver? Outra foto? Ah, ah essa... ela, é... ela é ministra, né, no Japão. Ah, ministra do Japão? É. Ah, foi quando, uma dessas viagens que você foi é. para lá. Ah, que legal. Vamos lá? Tem mais? Ela é uma mulher admirável, viu? É. Ela tem filho deficiente e ela faz muito trabalho. Ah, que legal. É que quando a gente foi ao Grupo Mulheres do Brasil, foi para o Japão. A né, que está ali? É. Aham. Uhum. Ah, não, esse daqui acho que foi no Brasil mesmo. A gente fez um evento de cerimônia do chá aqui ah, no Brasil. Ah, que legal. Vamos lá, tem mais? Olha, esse isso daí aqui é, onde? é um evento, eu acho que da, do turismo. Ah, mas foi esse aqui. Lembra hotel. de que país? É, aqui no Brasil mesmo? Aqui no Brasil. Ah, aqui no Brasil? É. Ah, esse daí lá no Maracanã? Não, eu acho que esse que era num hotel, viu? Nossa, não lembro, que é, né? acho que é um estádio, né? Daí, é, né? é. Tá bonito. Caramba. Não e aí tem mais? Ah, ah esse daí é no foi... baixo não, é lá no. Onde tem mercado de peixes? Ah, sim, sim, sim. No, no, mercado de Peixe. Uhum, uhum. E aí o pessoal vai fazer compra no mercado de peixes. Aí tem aqueles vários restaurantes, né? É. Uhum. é. E aí. Mas eu estava conforme falei vamos comer ah, eu acho que foi eu e meu pai ah que legal é. e, e assim lá no Japão né quando você vai você falou aí aí é um que eu eu fui eu lá é um né estive na propriedade lá em Tóquio e tem vários restaurantes e, e assim sentar no balcão comer um dom, isso é gostoso também Super. aquela coisa tipo, bem simples é. né é bem é gostoso, muito né? bacana eu acho que é bem típico <laughs> japonês é que legal vamos lá tem mais ah, daí eles com a equipe. Ah, do pessoal dos chefes, né? Do NOA, ah. que eles aprenderam com o chefe do Japão. Ah. É, o nome dele? É, Iguchi. Ah. O chefe Iguchi e os nossos chefes, eles estão fazendo curso de comida japonesa. Ah, nossa, então eles são chefes da rede Gutri? Porque vem um, um, um chefe lá do Japão para estar tá ensinando. Tem o chefe de Linz também aí. Ah, que Sim, legal. É. Olha. Vamos ver, tem mais? É? Bom, Chico olha. Eu queria, assim, agradecer imensamente pelo seu tempo, por você ter compartilhado a sua experiência de vida. É, como você falou, ah, eu o tempo passa rápido, né? Porque a gente está conversando já há bastante tempo aqui e parece que passou muito rápido porque é, as pessoas que estão nos assistindo com a falei, assim, a gente tem sim procura tá colocando é, essa vivência e o que você falou você sempre foi uma mulher determinada muito assim é, sabendo o que queria como você falou importância de estudar né de correr atrás e faça o seu melhor ou pelo menos faça né então a gente queria muito a, realmente agradecer o seu uhum. tempo é, eu queria que essa caneca aqui é uma, um presentinho ah, obrigada, né? nossa para você levar tomar um chazinho obrigada. aí de vez em quando, né? Que e está encontrando aí a, a senhora cada vez mais, com muito mais sucesso. Né? Ah, obrigada. É. Mas sucesso, não sei, cada um tem o seu tipo de sucesso, né? Sim, Mas sim, obrigada, sim. viu? Tá, então eu agradeço. Então, eu que agradeço, né? Então, pessoal, estamos chegando ao final do podcast. Você que está aí. Aí deixe o seu comentário, deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Esperamos você até a próxima, se Deus quiser. Tchau, gente. Juntos com a Alternativa no Ar. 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 Junto com a alternativa no ar. Juntos com a alternativa no ar. Juntos, Juntos com a alternativa, a alternativa no ar. ar. Juntos